Bagunça animal. Monicão! Monicão! Ô, Monicão! Volta aqui! Mas onde você se escondeu? Será que ele tá aqui? Ah, essa não! E agora? Cadê o Monicão? Onde foi parar aquele cachorro bagunceiro? É sempre assim. No dia de tomar banho, ele desaparece. E cada vez fica mais difícil de achar. E o pior é que eu já procurei em todos os lugares do bairro e... Procurei em todos os lugares, menos um. Mas será possível? Afinal, o que o Monicão veio fazer no cinema? Eu nem sabia que cachorro gostava de filminho. É bom, acho que todo mundo gosta de filminho, né? Monicão, você tá aqui? Cinema não é lugar de correria, sabe? É, foi mal, Franchinha, mas eu tô tentando pegar o Monicão. Ele se escondeu aqui e agora eu não consigo achar. Isso é um problema. Porque cinema também não é lugar de cachorro. Calma, Bidu. Só não pode entrar cachorro lá na sala de exibição. Ei, Mônica! Tive uma ideia. Se a gente passar no filminho do Monicão, quem sabe ele não fica curioso e resolve aparecer. Boa ideia, Franjinha! E quando o Monicão sair do esconderijo, eu pego ele. E assim eu também posso me divertir um pouco. Então, muito bem. Prepare-se que já vai começar. Opa, é pra já. Quando quiser, Franjinha. Ai, agora não, Monicão. Vamos ver o filminho, tá? Turma da Mônica em... Muita confusão... Pra um só Monicão. Mamãe, que pressa toda é essa? Ô, Mônica! Desculpa, filha. Nem vi você no caminho. Eu tô numa correria danada por aqui. Estou atrasada com o almoço. Tenho que varrer a sala. E lembrei que ainda não tinha colocado as roupas no varal e... Pode deixar isso comigo. Eu estendo as roupas pra você. Vai cuidar tranquila do resto. Pode ir. O quê? Você acha que consegue fazer isso sozinha? Não é muito complicado pra você? Quer dizer, você é tão pequenininha. A senhora acha que eu não alcanço o varal? Não foi isso que eu quis dizer, filha. É que... Ah, eu entendo, mamãe. Afinal, eu já sou uma mocinha. E além do mais, que complicação pode ter em colocar uma roupa no varal? Ai, ai, o que foi isso? Quando eu pegar quem fez isso, eu... Ai, Monicão, só podia ser você. Para! Ai, não dá pra ficar brava com você.
Mas olha o que você fez com a roupa que a mamãe acabou de lavar. Deixa eu recolher tudo antes que suje e... Oh! Monicão! Saca essa camisola! Mônica! Ai! Tá tudo bem por aqui? Claro, mamãe. Por quê? Achei que tinha ouvido uns gritos e... Deixa pra lá. Mônica! Tem certeza que tá tudo bem? Eu acho que tá vindo um terremoto por aqui, mamãe. É melhor você entrar e se esconder. Terremoto é... O Monicão mudou de nome, por acaso? Esse cachorro tá atacado hoje. Ele espalhou toda a roupa no quintal. Filha, ele só quer sua atenção. É só fazer um agrado que ele sossega. Viu só? Cachorro mimado. Bom, vou voltar às minhas tarefas. Você cuida de tudo por aqui, tá? Pode deixar, mamãe. E o prazo de validade do agrado já venceu. O que eu faço pra distrair esse cachorro, hein? Já sei! Ele adora pegar gravetos! Monicão, você quer? Você quer? Vai pegar! Prontinho, assunto resolvido. Olha o que você fez! Estragou todo o varal! Solta! Solta! Me dá isso agora! Solta! O que está fazendo, Mônica? Brincando de pescaria? O que você pescou aí? Um baiacu? Ou sei lá, um peixe-boi? Eu não sei o que fazer! Eu só quero colocar as roupas no varal! E esse cachorro não me deixa em paz! Lidar com cães requer muita prática e também habilidade. Isso eu tenho de sobra! Deixa que eu ensino! Vem, garoto, vem, quer passear? Quer? Bom menino, bom menino! Agora é só prender a coleira na árvore e prontinho! Viu como é simples? Realmente foi simples. Pro Monicão. Esqueceu que ele adora gravetos? Isso não é um cachorro. É uma miniatura de Godzilla. Deixa de ser bobo. Ele é só um pouco vitaminado. Vitaminado? Então me mostra a lação que ele come. Come? É isso. Ele deve estar querendo mastigar alguma coisa. E nada melhor que um bom osso plesiocitar seus dentes. Osso? Não tem mais nenhum osso aqui em casa. Dei todos pro Monicão e ele conseguiu perder todos. Não sei como ele pode ser tão distraído. Bom, meu plano funciona mesmo sem osso. Eu posso dar a lação. Você quer, garoto? Quer? Então vem. Acho que agora o plano do Cebolinha vai dar certo. Quem diria que ele um dia ia servir pra alguma coisa? Monicão! Pega! Pega! Ai! É pra mastigar a lação e não ao malho da cozinha! Ai! Não! Você não vai derrubar todas as panelas! Olha só o que você fez! Ai. Solta o cestinho do banheiro, seu peste! Volta aqui! O que é isso na sua boca? Alguém fala esse cachorro! Nossa, passou um tsunami? A máquina de lavar roupa! E agora, o que que eu faço? Isso pra lá, esse troço no chão! Olha, o Monicão entelou todos os ossos no quintal! Epa, a máquina não parou de soltar água! A mamãe vai ficar uma fera! Vamos ver como a Mônica está se saindo com as roupas. Mônica, o que está acontecendo? O que foi que você aprontou dessa vez? Foi o Monicão, mamãe! Ele inundou todo o quintal graças às ideias geniais do Cebolinha! O quê? Mas foi pra te ajudar a se livrar do Monicão! Como é que eu ia saber que ele ia destruir todo o banheiro, a cozinha, a máquina de lavar?
Eu devia saber que alguma coisa assim poderia acontecer. A culpa é toda minha. É isso aí. A culpa é toda sua. Cebolinha! Ele tem razão. Estender as roupas era minha responsabilidade. Então, mãe, você me perdoa? É claro. E pra provar que confio em vocês, vou dar mais uma responsabilidade pros dois. Limpar tudo o que sujaram. Até que o manicão tá ajudando, né? É, é o que a sua mãe falou, tem que confiar, né? Ei, manicão! Foi um filminho bem legal, mas só serviu pra me lembrar de como o manicão é bagunceiro. E ainda por cima, ele nem apareceu. Manicão, sai logo de onde você estiver! Mas o que é isso, Mônica? Magali, por que está gritando no cinema? Assim não dá pra assistir os filmes. Eu tô procurando o meu manicão. Então procura lá fora, ué, que é mais iluminado. Ai, Magali, de que adianta procurar lá fora se o manicão se escondeu aqui dentro? Ouviu? Ouviu? Ele tá aqui. E parece que ele está bem pertinho. E a gente tentou atrair ele com um filminho de cachorro, mas não deu certo. Ah, Mônica, mas você não entende mesmo nada de bichos. Você não pode atrair cachorro com cachorro. Não? Claro que não. Você só pode atrair cachorro com gato. Viu? Viu? Só de ouvir falar, ele fica agitado. Ah, o manicão fica agitado por qualquer coisa. Ei, Pranchinha, será que você tem algum filminho de gato? Gato? Deixa comigo, Magali. Desculpa, Bidu, mas vamos passar um filminho de gato, sim. Como pode, hein? Eba! Quietinho, manicão. Turma da Mônica, hein? Quem foi que fez pipi aqui? Tá na hora da minha sessão gibi com biscoitinhos de mel no sofá. Ai, amo, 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 amo essa hora. É tão bom. Pra falar a verdade, comer qualquer coisa no sofá da sala já é o céu. Principalmente no sofá daqui de casa. Tão grande, fofo e... Mas que cheiro é esse? Não é biscoito estragado e nem chibi mofado. Será que é almofada? Meu pai do céu, que fedor é esse? Tem gambá morando embaixo da minha casa? Isso parece até... Xixi de gato! Mingau, volte aqui! Eu sei que foi você! Não tenho culpa, eu sou inocente! Eu sou inocente! Você fez xixi na minha almofada? Deixa eu pensar. Eu até tentei chegar na caixinha de areia, mas a porta da geladeira estava tapando o caminho, porque tinha uma esfomeada ali se empanturrando. Você tem uma caixinha de areia! Por que não usou? Acabei de miar pra você, criatura! E quando a gente tá apertado, até uma almofada serve! Nojo, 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 nojo! Nojo é andar nesse chão com o resto de pudim que você comeu! Ainda bem que tá seco! Ela não sabe que xixi seca também? O que essa menina aprende na escola, hein? E ainda bem que sei o que fazer! Um pouquinho de perfume já dá um jeito. Ahá! Senhor gato, se queria atrapalhar minha leitura, não conseguiu. Porque esta cabecinha aqui, ó, sabe pensar. Jura? Pensei que só servia pra segurar o bocão. De volta à vida boa. E com leve aroma de lavanda no ar.
Ué? Melhor não fazer isso. Piorou! Agora tem cheiro de xixi perfumado! Tem coisa pior, viu? Experimente comer uma flor. Que nhaca! Eu não consigo nem respirar! Se ela soubesse o que eu aguento debaixo do cobertor... Acho que uma escovadinha com sabão resolve! Agora é só secar bem e... Voilà! Uma almofada novinha e perfumada! Sem cheirinho de gato! Odeio ironias! Ai, que gostoso! Agora posso respirar bem fundo! Isso, Magali! Dá uma boa fungada! Mas o que é que tem no seu xixi que o cheiro não sai nunca? Gatos são poderosos! Pois agora eu dou um jeito! Coloco isso, e isso, e mais isso! Quero só ver! E agora, pra terminar, vai secar no sol! Eu sabia! Tudo termina em um quentinho e confortante sol! É confortante nada! Uma almofada fofa, limpinha e perfumada pra eu. Quem sabe o que vai acontecer? Levanta a mão. Não! Ai, garotas, tão histéricas. Sai! Não sei o que é pior, o cheirinho ou esse escândalo. Ouve, Magali! Acabaram as ameixas verdes da geladeira. Porque lá na venda do seu mané tem uma... Ah, não é ameixa coisa nenhuma! É essa almofada xixizada que o Mingau batizou. Batizei nada! Já tinha mancha de maionese e farelo de biscoito. Agora o cheiro não sai de jeito nenhum! Ah, fica calma, amiga. Eu acho que sei o que fazer. Eu vou ali pegar uns produtos que vão ajudar. Mas será que isso funciona, Mônica? Vai por mim, Magali. É como se fosse uma pequena mágica. Só que vai sabão, detergente, limão, vinagre, sal de frutas e umas gotinhas de aromatizador de ambiente. Viu? Tá aqui sua almofadinha novinha e perfumada. Não acredito, Mônica! Saiu toda a eca do cheirinho! Como você conseguiu? Ah, eu tenho muita experiência, amiga. Basta ter um cachorro chamado Monicão. Essa Mônica, pelo menos esse problema eu não tenho. Porque os gatinhos são mais comportados que os cachorros e... Então, o que você tá fazendo aí na almofada? Xixi de novo, ué. É que ficou um restinho de cheirinho ainda aí. E sabe como é? Deu vontade, né? Magali! Sim? Me explica uma coisa. Por que o Mingau está de fralda? Ah, nem queria saber, mãe. Nem queria saber. Magali, sua ideia não deu certo. O filminho do Mingau acabou e o Monicão nem tchuns. Ai, o pior é que agora fiquei lembrando do cheirinho de xixi. Que nojo! Credo, Magali, quanto drama só por causa de um xixizinho. Quê? Um xixizinho? Você faz ideia?
ideia do Hulk é a gente cheirar xixi de gato. Eu adoro meu gatinho Mingau. Mas às vezes ele me tira do sério. Ah, sei. Até parece. Um gatinho não dá trabalho nenhum. Comparado com o Manicão, qualquer gato é um anjo. Que nada. Você só fala isso porque ele não faz xixi na sua almofada. Você fica reclamando de barriga cheia. Aposto que o Manicão é muito mais bonzinho. Ah, tá. Ele é tão bonzinho que eu nem consigo pegar ele. Quer saber, Magali? Eu vou mostrar como o Manicão dá muito mais trabalho que o Mingau. Ah, é? Quero só ver. Ei, Franjinha, manda mais um filminho do Manicão aí. O Manicão tá bem popular hoje, hein? Certo, deixa comigo. O filminho só vai começar! Agora você vai ver só! Fico calado, Manicão! Turma da Mônica, hein? Não morda tudo que voa! Yuhu, Manicãozinho! Tenho uma surpresa pra você! O que você acha que é? Um ossão! Uma bolinha? Um patinho que faz quen-quen? Não! Vamos passear! Calma, Manicão, calma! Nós não vamos ao veterinário, nós vamos brincar no parquinho, entendeu? Calma! Presta pressa toda! Bicha! Não é um lugar mágico, lindo e maravilhoso? Os passarinhos estão cantando, as crianças saltitando. E há um leve aroma de lavanda no ar. Manicão! Elefante vai brincar! Aproveite o dia, rapaz! Ai, passear com o cachorrinho é um momento tão mágico como observar as gotas de orvalho evaporarem numa manhã primaveril. Ai, tem um monstro devorando minhas bolinhas de sabão! Não, Monicão! Essas bolinhas não são de comer! Elas são de... flutuar! Como pequeninas ao mundo das voadoras. Mané, o Godzilla atacou a minha força aérea! Para, Manicão! Não é pra você morder tudo que voa! Manicão, devolve esse disco já! Ele não é seu! Ai, que coisa! Atrapalhando a brincadeira dos outros! Me dá aqui! Manicão, não! O aviãozinho não, Manicão, não! Ai, já era! Ué, pra onde foi o bicho? Meu avião! Ouvi algum pedido de ajuda? Manda aí, Mônica. Minhas asinhas bateram mais rápido que puderam pra eu chegar aqui o quanto antes. Então fala logo. Eu tenho asas pra voar. Sou bem pequenininho, mas tenho agenda, sabe? Tá bom, é um Monicão. Ele não pode ver nada voando. Nem mesmo um anjinho. Escuta aqui, da próxima vez que você aprontar mais uma dessas no parque, vai ficar preso por uma semana, entendeu? Que foi? Pra onde você tá olhando? Nem ouse! Você não tá pensando em mim! Tarde demais!
Para, Monicão! Você estourou todos os balões do homem! Agora o que ele vai fazer? Ai, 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 ai! Você viu o que você fez? Perdi todas as minhas economias! Vamos voltar pra casa agora mesmo! Isso é pra você aprender a se comportar! Toda vez que eu levo você pro parquinho, parece que passou um furacão por lá. Isso não foi um elogio. Ah, deve ser a Magali. Ela ficou de me ligar. Oi, Magali. Que legal! Uma festa surpresa? E precisa da minha ajuda? E você encheu todas as bexigas sozinha? Ai, eu tô indo pra aí. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Ai, eu adoro festa surpresa. Monicão! Volta já pra casinha. Agora sim, passe sossegada. Não quero me atrasar. O que você tá fazendo aqui? Já pra casa. Volta! Ui, ufa! Acho que despistei! Passa! Passa! A gente tem que ter autoridade com esses bichinhos, senão... Pra casa já! Comigo é assim! Tenho que mostrar quem manda por aqui. Ah, deu certo. Ele voltou como um raio. Mas será que ele voltou pra casa? Ai, deixa eu ver. Ufa, agora posso ir pra casa da Magali em paz. Nossa, o que é isso? Magali, o que houve? Ah, olha o que o seu cãozinho fez com as minhas bexigas. Monicão! Ei, aonde você vai? Volta aqui! Monicão! Ô, Mônica, use sempre uma coleirinha quando for passear com ele, tá bom? Tá certo, anjinho. Pode deixar. Tchau, hein? Tchau. Viu só? Viu só? Olha toda a encrenca que o Monicão me arruma. Ai, ele me deixou doida. E você ainda vem fazendo pouco, achando que seu gatinho é pior? Mônica. Pois você não sabe de nada, Magali. Não sabe nada de bichos de estimação. Mônica... Cadê você, criatura? Mônica! Que foi, Magali? Ainda não se convenceu? Precisa ver outro filminho do Monicão, por acaso? Não, Mônica. Eu acho que você tem razão. Hã? Isso mesmo. O Monicão é difícil de lidar. Os bichos podem dar mesmo muito trabalho. Mas eu sei de uma pessoa que dá muito mais trabalho. Quê? Dá muito mais problema que o Monicão e o Mingau juntos. Não, mentira. Será o Cebolinha com seus planos infalíveis? Não, pior. Então é o Cascão com aquele cheirinho. Não, muito pior. Essa pessoa é o... Dudu! Ah, o Dudu é mesmo? Ai, oh, aquele pestinha. É, sim. Aposto até que o Franjinha deve ter algum filminho dele. Um filminho com o Dudu? Os pedidos estão estranhos hoje. Mas acontece que eu tenho um bem aqui. Podem sentar que o filminho já vai começar. Legal. Fica na sua, Monicão. Turma da Mônica, hein? A cozinha já não é um lugar seguro.
reparar que eu tinha feito a maior bagunça. E agora eu limpei tudinho. Menos esse armário debaixo da pia. Porque morro de medo desse barulhão que vem daí. Ai, só pode ser um monstro horripilante que mora lá. Por isso, é melhor deixar ele bem quietinho. Hã? Já vai! Já tô indo. A minha mãe quer que eu prove um suflê de legumes. Mas eu desconfio que ela fez o suflê foi com as lagartixas que viviam no jardim. Elas desapareceram misteriosamente de lá. Preciso encontrar um esconderijo. Não. Também não. Não. Ah! Perfeito! Esse armário serve direitinho! Mas você acabou de arrumar a cozinha, Magali. Pois é, arrumar a cozinha me dá uma fome. Eu vou preparar um sanduíche. Você ouviu isso? O quê? Uma risada. E vem vindo do armário assombrado. Nossa, você tem um armário assombrado na cozinha? Lá em casa é a máquina de lavar. Eu tenho certeza que ouvi ela me chamando. Hello! Será que dá pra gente cuidar da minha assombração neste momento? Claro, claro. Por que você acha que tem uma assombração ali? É que depois que a gente fecha a torneira, faz um barulho assustador. Vamos testar. Você não acha que está se arriscando muito? É melhor deixar o bicho quieto e... Viu? Viu? Eu não disse! Calma, Magali. Deve ter alguma coisa dificultando a saída da água. E o cano passa por dentro do armário. Nada que um desentupidor não resolva. Opa! Isso não parece ser o cano, não. Eu acho que você irritou a coisa. Mas eu não fiz nada. Calma, seu monstro. Calma. Ela não quis incomodar, viu? Ai, eu acabei pegando no sono. Aqui tá tão escurinho. Hoje a gente acaba com essa assombração. Viu o que você fez? Eu sempre tive uma convivência pacífica com o monstro. Agora ele tá bravo. E se ele resolve me levar para as profundezas das tubulações do esgoto? Ai, deixa de ser exagerada, Magali. Vai ver, abriu sozinha. Ué, parece que eu ouvi alguém gritar. Essas coisas tinham que cair em cima de mim. Bom, é melhor eu ir embora. Minha mãe já deve ter desistido de me encontrar. Cadê o bicho? Deve ter voltado pro armário. Eu preciso fazer alguma coisa. A cozinha é meu cômodo preferido. Precisamos atacá-lo de surpresa. Ele não pode perceber que somos nós. Senão ele pega a gente. Posso saber do que estou disfarçada? Ah, boba. De uma coisa muito comum em cozinhas. Botijão de gás. Botijão de gás? Espero que você não esteja me chamando de gordinha. Vamos focar na missão, Mônica. Tá certo. Foco, foco. É isso aí.
embora. Com certeza. Agora a água está descendo sem entupir. Missão cumprida. Oi, meninas. Oi, mãe. Oi. Essas crianças, viu? Hã? Meu Deus do céu! Magali! Acho que é com você. Pra você guardar umas coisinhas na sua geladeira. É que minha mãe me proibiu de entrar na cozinha. E... Claro, Magali, a casa, quer dizer, a cozinha é toda sua. Ai, o monstro voltou! Socorro! Volta, amiga. Dessa vez foi minha barriguinha. Tô com uma fome. Aquele moleque é um bagunceiro mesmo! Ai, mas eu ainda não consegui pegar o Monicão! Monicão, vem logo, seu mala! Vem, Monicão, vem, menino! Oi! Vocês estão procurando o Monicão? A gente tá gritando o nome do Monicão porque estamos procurando o Coelho Caolho! Horas! Ah, tá. Mas desse jeito não vai funcionar, não. Presta atenção. Tem que fazer assim, ó. Coelho Caolho! Coelho Caolho! Vem cá, Coelho Caolho! Vem, vem! Ai, ai, ninguém merece. Coelho Caolho! Para com isso, Cascão. Nós estamos procurando o Monicão, sim. Então demorou. Eu ajudo vocês a procurar ele. Eu sabia que vocês precisavam de ajuda. Então vim correndo. É mesmo? Ai, que bonzinho. Eu vim correndo também porque começou a chover lá fora. Ah, tá. Sei. Devia ter desconfiado. Também não precisam fazer esse pouco caso, né? É um problemão, quer ver? Franjinha, tem aí algum filminho de chuva? Hã? E agora o Cascão quer um filminho de chuva? Hoje tá estranho, tá muito estranho mesmo. Certo, já vai começar. Valeuzão! Ué, o Monicão tá aqui? Ai, Cascão... Turma da Mônica em Campo de Guerra. Ah, tá chovendo. Que beleza. Não que eu goste de chuva, é claro. Mas me dá uma sensação de segurança quando começa a chover e eu estou aqui dentro. Aqui em casa, nada pode me atingir. Posso saltitar pra lá, pra cá, sem medo. E sabe o que é melhor de tudo? Bolinhos de chuva. Não sou a Magali, mas curto de montão. A mamãe prepara essas delícias quando está friozinho e começa a chover. Já tá fazendo os bolinhos que eu gosto tanto, mami querida. Não, estou correndo como uma doida pra acabar com essas goteiras. Ah, tá. Goteira! Tem goteira aqui em casa? Não é possível! Ai, este é meu templo sagrado de segurança e ternura. Ah, é? Pois fique sabendo que quem estragou esse templo foi o senhor. Eu? Mas como? Como? Chutando a bola pro telhado. Acabou tirando várias telhas do lugar. Bom, eu vou deixar a senhora cuidando dos seus afazeres e não vou atrapalhar, tá? Ai, como você fez isso? Ah, pode pegar baldes e bacias e espalhar pela casa. Bolas! Lá se foi minha alegria escorrendo pelo ralo como...
Essa foi por pouco. Ai, se eu não desvio, adeus, Cascão. Ah, e agora? Como é que eu vou chegar perto dessa inundação? Ai, ai, já sei. Vou chamar os bombeiros. É uma emergência. Sai da frente. Coragem, garra, força, coração. Vai, bombeirinho! Ai, tá quase lá! Aham, prontinho! Sou ou não sou um herói? Cadê minha medalha? Tem foto? Cascão! Ai? O que você está fazendo parado aí? A água está entrando por baixo da porta! Ai, invasão! Os inimigos estão entrando! Coragem, fiéis guerreiros! Não deixe o invasor entrar! Precisamos conter o avanço! Engulam isso, monstros malvados! Tchua! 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 Não deviam se meter comigo, o rei do castelo! Pocotá, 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 pocotá! Quem deixou a janela aberta? Ai! Ai, fim da linha! Agora preciso me proteger! Esperar o momento certo! E... acionando o campo de força! Surpresa! E agora, o pulo do gato! Uhul! Uhul! Oh, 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 oh! Ah! O quê? Ai! Caramba! Estou caindo num campo minado! Ai! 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 E agora? Ai, como vou sair daqui? Ah! Capitão, estamos cercados! Vixe, e agora? Ai! Ai! Ah! Você ia ficar tão assustado. Vamos fazer o seguinte. Aqui estão mais alguns guarda-chuvas. Você fica quietinho aí, hein? Que a mamãe vai cuidar das goteiras, tá? Só mesmo a mamãe pra me passar essa segurança. Com todo aquele aguaceiro caindo lá fora aí. É isso mesmo! Ai! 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 Ah! Ai! Ah! Vai por mim, amiguinho! É muito mais seguro aqui! Lá dentro está um verdadeiro campo de guerra! Ai!
Viram só? Viram só? Chuva é um negócio muito perigoso. Não é brinquedo, não. Não é brinquedo? Cascão, fala sério. Você não fez outra coisa além de brincar? Bom, é verdade. Mas veja bem as circunstâncias atenuantes, habeas corpus e coisa e tal. Muito bonito, hein? Agora peguei todos vocês em flagrante. Oi? É isso mesmo. Não se façam de desentendidos. Vocês vieram todos no cinema se divertir, assistir filminho e nem me convidá-lo. Mas que amigos vocês são, hein? Ai, Cebolinha, deixa de neura, não é nada disso. É verdade, Cebolinha. A gente veio aqui pra procurar o... Vieram aqui procurar um bom filminha, claro. Afinal, que outra coisa a gente pode achar no cinema? O meu cachorro! Tá me zoando, né? Cebolinha! Mais justo você, Mônica! Você que eu tirei de um problemão não faz muito tempo! Problemão? Do que você tá falando? Ô, Flanjinha, preciso da sua ajuda! Passa aí um filminho sobre uma estátua quebrada! Estátua quebrada? Tá! Nem falo mais nada! Muito bem, agora vamos todos ver e refrescar a memória. Ai, ai, se não tem outro jeito, né? Tem cachorro aqui? Quieto, Cebolinha, se não... Turma da Mônica em... Não perca a cabeça! Cebolinha! Ai, eu pego vocês! Anda, Cebolinha, vai! Ainda bem que na corrida a gorducha não alcança a gente! É, na corrida pode ser que não, mas na coelhada... Ai. Ai, meu Deus! Olha só o que você fez! Você quebrou a estátua! E eu não queria destruir a pobre estátua! Pobre estátua? Tô sabendo! Você queria destruir nós dois! Hã? Nada disso! Vocês já estão acostumados! É, pelo jeito o Almirante Viramundo não estava! E agora, o que eu faço? Bom, acho que você vai ter que se entender com a lei! É, vandalismo é crime! O quê? Mas eu não sou vândala. É? Tem uma estátua aos pedaços ali pra provar justamente o contrário. É. Mas foi sem querer. Foi um acidente. Vocês precisam me ajudar. Sinto muito, Mônica. A gente não ajuda os folas da lei. Ah, temos os nossos princípios. Tudo bem. Não querem me ajudar, né? Podem ir! Estão pensando que eu vou implorar por ajuda? Eu sei me virar! Sou muito independente! Eu aguento a barra sozinha! Não me deixem! Não me deixem! Eu tô desesperada! Tá bom, Mônica, mas só porque nós temos bom coração! Ai, obrigada, obrigada! Eu sabia que... E o que é que a gente ganha em troca? O quê? E aquele negócio do bom coração? Bom coração não enche barriga! Nós queremos o seu coelhinho! O quê? Mas isso é jogo sujo! Exatamente! É pegar ou largar? Ai, tá bom! Se vocês me tirarem dessa, eu dou o meu coelhinho. Então, mãos à obra! Primeiro, a gente precisa dar um jeito de ninguém perceber a falta do Almirante Viramundo, né? Como? Você fica no lugar dele até a gente consertar a estátua. Tá louco, é? Você acha que eu pareço o Almirante Viramundo? É,
Você se parece mais com as baleias que ele deve ter encontrado no mar, né? Cebolinha! Calma, Mônica! Você não quer a nossa ajuda? Pois se você ficar paladinha ali, ninguém vai notar a diferença. Afinal, ninguém lê pala em estátuas, não é? É, enquanto isso, nós vamos consertar ela. Cascão, você vai buscar a cola de estátua e eu vou ajeitá-la aqui no canto. Cola de estátua? Mas isso não existe. Shhh, quieta, Mônica, que tá vindo gente. Olha só, mas que estátua engraçada. É a nova estátua do Almilante Vila Mundo. Mas ele tá de vestido? É a roupa que se usava antigamente. E esse coelho? É um símbolo de gente importante da época. E por sinal, muito potente. E ele tinha cara de menina? É que essa é a estátua do Almilante Criança. Antes de enfrentar os males Blavios, ele se parecia com uma menina golducha e dentuça. Ai. Foi impressão minha ou o símbolo bateu na sua cabeça? Olha, eu acho melhor você ir andando. Vai chover, viu? Ai, você falou em chuva? Olha ela chegando! Ai, vamos procurar um abrigo! E eu? Ai, você se esqueceu que é uma estátua? Ufa, ainda bem, ela é apenas uma nuvem passageira. Ai, ainda bem. E então, Cascão, comprou a cola? Não achei. E olha que eu andei pra chuchu, viu? O quê? Então foi isso. Por que você não procurou na loja do Seu Manuel? Ah, mas eu dei um outro jeito. Comprei um cola tudo. Ultra rápido que não descola por nada. Deixa eu ver essa cola. Não tô lendo nada aqui que diz que cola estátua. Mas se cola tudo, também cola estátua. Para de conversa e anda logo. Eu pego a cabeça da estátua. E você, Mônica, quer faltinha? Pega o corpo e eu supervisiono, claro. Prontinho, missão cumprida. Cebolinha, tem alguma coisa diferente. A cabeça tá ao contrário. Belo serviço, hein, Cebolinha? Olha, eu só consertei o seu estrago. Mas pode deixar que eu colo de novo. Mas Cebolinha, lembra que é uma cola ultra rápida e que não descola por nada. E agora? Com licença, garotos. Precisamos retirar essa estátua. Ela está muito velha, sabe? E deverá ser substituída por uma novinha em folha. Tanto trabalho à toa. Puxa. Bom, Mônica, e o nosso pagamento? Cebolinha, eu não vou dar mais o meu coelhinho, não. A estátua já tava pra cair mesmo. Isso não vale. É trapaça. Cadê o bom colação? O fantasma do Almirante Vira-Mundo! Socorro! Socorro! Ué, o que que deu nesse menino? Quê? É isso aí. Eu sei onde o Monicão está escondido. Mas
Mas como pode? Isso mesmo, como pode? Eu sou muito mais esperto que você e mesmo assim eu não sei onde tá o cachorro! Pois é, espertalhão. Acontece que eu também tenho os meus momentos, viu? Oh, eu mereço. Cascão, você sabe mesmo onde ele está escondido? Onde, onde, onde? Fala, fala logo, fala! Elementar, minha cara Mônica. Acontece que é um mistério complicado. É? Eu podia explicar todo o caso, mas fica muito mais fácil passar um filminho, contando como tudo aconteceu. O quê? Tem um filminho sobre o sumiço do Monicão? Tem sim. Certo, Franjinha? Tem? Deixa eu ver. Ah, é, tem sim. Demorou. Vamos ver, galera. A gente já chega lá, Monicão. Turma da Mônica em A Revolta dos Carecas. Aproveitando que a gente tá aqui pertinho da casa do Xaveco, que tal se a gente fosse visitar o nosso amiguinho? Tá bom. Eu tive uma ideia genial. É o seguinte, olha. Xaveco! E que barulho é esse, hein? Aqui é um ambiente familiar. Deixa de bobeira, sua casa é a mais barulhenta da rua. É, temos um assunto sério pra tratar. Bom, se for um plano pra derrotar a Mônica, pra fazer a Magali perder a fome ou dar um banho no Cascão, tô fora. Ei, vocês fazem planos para me dar banho, é? Imagina, Cascão. Bom, a gente tava analisando a situação dos personagens secundários injustiçados. E chegamos à conclusão que tem alguém que merece ter o seu próprio filme. Por isso, estamos aqui. Que demais! Isso que é amigo! Dá pra chamar a Suilma? Hã? A Chabel! Seus traíras! Tá surtando por quê, hein? A sua aula vai chegar, neném. Você tem que fazer alguma coisa especial. É, como sapatear ou fazer um show de stand-up. Ah, é? E a Chabel faz o quê? Olha, Xaveco, francamente. A Chabel é a Chabel. Dá uma olhada no espelho e você verá a diferença. É isso aí, agora andando. Vai chamar sua irmã, anda, anda. Ah, grandes amigos. É, até que ele é legal, hein? É, tem suas qualidades. É. Uhul! Aí está uma das qualidades dele. Xaveco! Ah, gente, o Xaveco falou que vocês queriam falar comigo. É, a gente queria mais te ver do que falar com você. É que eu tô saindo do banho. Ninguém é perfeito. É, pois é, nós temos um assunto importante pra tratar. Se for pra estrelarem um filme, acho que o Xaveco merece muito mais que eu. Sério? Uhum. Tenho que descontar. Horas, o Xaveco é mais engraçado, inteligente, dinâmico, será um sucesso meteórico. O que você acha disso? Mulher bonita também fala besteira, né? O público vai amar, hein? Xaveco, tá tudo bem? Meu cabelo! Meu cabelo! Quem era esse menino? Parecia o Xaveco, mas tava careca. Ai, meu cabelo! Meu cabelo! Ué, aquela era Xabel? Ela também é careca? Meu mundo caiu. Não dá pra lançar um filme com uma garota careca? É, tem que ter pelo menos 5 fios de cabelo, né? Ai, meu cabelo, meu cabelo! Ué, aquela era a Denise. Peraí, o que que tá acontecendo? Acho que é uma epidemia que ataca os personagens secundários. Pode ser, pode ser. Ah, meu cabelo! Aquela era a Magali. Eu só conheci pela melancia. Ela não para de comer nem assim, hein? É, a gola complicou. A Magali não é personagem secundário. Ah, alguém cortou meu cabelo! Mônica, até você? O caso tá ficando sério. É. Ai, vocês precisam me ajudar. A gola além de baixinha e dentuça,
A gente pode te chamar de colega também! Ora, seu boy! Com certeza a força da Mônica não tá no cabelo. Ai. Ai, quem fez isso? Fui eu! Madame Capilar! A rainha do cabelão! Com a minha máquina, eu vou roubar o cabelo de todo mundo pra fabricar perucas. Todos vão ficar carecas e terão que comprar as minhas perucas. Vou controlar o mercado mundial com todos os tipos de cabelo. Puxa, até o da Mônica. Quem vai querer uma peruca de cabelo de banana preta? Quer apanhar de novo, é? Ei, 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 ei! Eu ainda estou aqui! Silêncio! Só faltavam vocês dois nesse bairro! Primeiro você! Ei, peraí! Você não tem cabelo? Fora daqui, vai! Não dá pra fazer peruca com esses 5 fiapos! Ei, eu tenho cabelo sim! Sobrou você! Ai, minha moedinha! Este foi o último! Essa não, fiquei careca! Mais uma peruca saindo! O que está havendo? O cabelo do Cascão entupiu a máquina! Também? Com tanta sujeira assim, a máquina tá engasgando! É melhor a gente sair daqui! Essa coisa vai explodir! Minha máquina! Credo! Tá chovendo cabelo! E a Madame Capilar? Olha ela lá! Ah. Ela tá careca! Ah. Ei! Ela usava peruca! Não! Vocês descobriram o meu segredo! Ah, estou arruinada! Acho que tudo vai voltar ao normal. Só que todo mundo ficou careca, né? Menos eu. Vejam! Ficou uma caixa cheia de perucas. Podemos usar elas até o cabelo crescer de novo, né? Ah, será que tem um cabelo tão bonito quanto o meu, hein? Achei um legal. Que tal? Oh, que linda cabeleira! Agora tô gato. Agora sim tudo está como antes. É, nem tudo. Cebolinha, você não perdeu seus cabelos. Mas esta cabeleira combinou muito mais com meu estilo. Puxa, essa história foi muito estranha. Pois é. Imagina perder os meus 5 cabelinhos. Mas, Cascão, essa eu não entendi. O Monicão nem apareceu nesse filminho. Ei, é verdade. É mesmo, Cascão. Como você sabe onde está o Monicão? Minha cara, Mônica. Você não lembra que a Madame Capilar roubou o seu cabelo? E lembra que você precisou usar peruca até seu cabelo crescer de novo? Ai, tá bom, é isso mesmo. Mas também não precisa ficar tocando nesse assunto, né? Muito pelo contrário. Porque eu me lembro muito bem que o pelo do Monicão é muito parecido com o seu cabelo. Tá, tá, mas o que tem isso? E... Hã? Tá de brincadeira. O que é isso? Monicão! Como você descobriu que era ele na minha cabeça, Cascão? Ora, elementar, minha cara Mônica. Quando eu sentei na minha poltrona, eu encontrei isso aqui. Um cacho de bananas? Ah, seu bobo, é a minha peruca! Como você foi parar aí? A Mônica tá careca, a Mônica tá careca, a Mônica tá careca! Opa!
Calma, Mônica. Você ainda precisa pegar o manicão. Aí eu pego o manicão depois! Agora eu pego você! Cara, você tem uma dona muito nervosa. Tem mesmo, mas você é uma fofurinha. Monicão! Agora eu te pego, cachorro teimoso! Ih, velho, a casa caiu. É melhor você ir embora logo. Eu acho que em língua de cachorro ele falou fui. Monicão! Eu vou ensinar você a não aprontar desse jeito! Vem já aqui, seu sujinho! Você precisa tomar banho! Vem aqui! Vem aqui, seu cascão! Ai, você vai ver só! Volta aqui! Mas esse cachorrinho da Mônica dá muito trabalho, hein? É isso aí! Por isso, eu ainda prefiro o meu gatinho, Mingau! Apesar de um xixizinho de vez em quando, ele é tão fofinho, tão calminho e comportado. Não é tão cuti-cuti. Eu prefiro o meu porquinho chauvinista. Ele não me dá trabalho nenhum e nem precisa tomar banho. Cascão, todo bichinho precisa de banho. Magali, tô surpreso com você. Isso é crueldade com os animais. Ah, nada disso. Dar banho de vez em quando é muito importante para a saúde dele. Então, eu vou dar banho no Mingau e você no chauvinista. Chauvinista, não foge, não! Mingau, meu fofinho, volta aqui! Não seja chato, Mingau! Vamos pra casa! Chauvinista, deixa disso! Eu não vou dar banho em você, não! Chauvinista! Mingau! Deixa de ser bobo, ou! Vem com a mamãe, vem? Quietinho, chauvinista, quietinho. Assim é bem melhor. Chegando em casa, você vai ganhar uma saladona caprichada. Ô, pessoal, por acaso vocês viram uma caleca furiosa passar por aqui? Não, tô vendo um careca bobão, isso sim. Né, careca? Né, bobão? Careca bobão, é? Eu te pego, seu chão loquilome de alarme! Ai, vem aqui! Ai, ai, ai! Vamos, Mingau? Vamos tomar um banhinho? É, toda essa bagunça me lembrou uma coisa. Hoje também é dia de você tomar banho, Bidu! Hã? Bidu? Bidu! Cadê você? Bidu!
tá brincando? Ah, Cebolinha, por que esse filme não começa logo? Faz um tempão que a gente tá aqui esperando. Tenha calma, meu amigo encaldido. Estamos apenas aguardando a nossa convidada especial. Afinal, seria muita grosseria começar os filminhos sem a ilustre presença da Dona da Lua. Ah, não! Eu conheço esse jeito de falar. Você só fala assim quando tem algum plano infalível. Pois essas suas insinuações ofendem a minha honra. Eu estou apenas tentando ser um cavalheiro que... Cebolinha! Então é aqui que você estava escondido, né? E você também, Cascão? Opa, eu? Nada disso. Inclua-me fora dessa. Eu não sei de plano infalível nenhum. Claro que não sabe. Não tem nenhum plano infalível, Wallace. Ah, é? Então por que vocês estão escondidos aqui no cinema? Por favor, Mônica. Ninguém tá escondido. Não. Estávamos apenas esperando você chegar pra ver um montão de filminhos com a gente. Não é verdade, Flanjinha? É, isso mesmo, pessoal. Hoje a nossa programação tem muitas historinhas. A senhorita aceita nos prestigiar com a sua companhia? Puxa, mas eu... Vamos, Mônica. O primeiro filminho vai começar. É, vai começar. Senta aí. Senta, vai. Então tá bom, eu aceito. Excelente. Vamos lá. Turma da Mônica em Brincadeiras Modernas. E aí, Cascão? Beleza? Beleza, careca. Rapaz! Que calanga manela! É sua! Sim, eu mesmo fiz com umas tralhas que estavam jogadas na garagem do meu pai. Legal, né? Legal? Tá muito louco! Gostou? É bicombustível. Funciona pedaladas ou empurrando ladeira abaixo. Genial! E tem CD player? Toque MP3? Não, mas as minhas mosquinhas sabem assobiar todas as músicas da Hannah Montana. Sensacional, Gascão! E olha só, tem até lodas plumadas! É isso aí! Alumínio da melhor qualidade, meu camarada. E ainda são antiaderentes. Antiaderentes? Sim, eu fiz as rodas com as tampas das panelas velhas da minha mãe. Puxa, puxa! 20 puxas! Adorei o seu calinho! Posso dar uma volta com ele? Posso! Não! O quê? Por que não? Porque enquanto eu me matava pra construir esse carrinho, você desperdiçava todo o seu tempo jogando videogame. É, e ele até queimou de tanto que eu joguei. Viu só? E você nem me convidou, seu egoísta. Agora você me aparece aqui todo pimpão, querendo brincar comigo só porque eu tenho um carrinho novo. Bom, tecnicamente eu não queria brincar com você, mas com o seu carrinho. Nananina, não. Quem gosta de chulé é unha do pé. Por favor, Cascão, só uma voltinha, vai. Fui, vou puxar o carro. Ou melhor, pedalar o carro. Táxi! O senhor pode me levar até a casa da Carminha Frufru? Ela me convidou pra festinha dela e eu não quero sujar meu sapato novo nessa lama. Mônica, não tem táxi nenhum aqui. Sou eu, Cascão. Eu sei. Sinto o cheiro de caminhão de lixo de longe. E aí, vai me levar ou não? Como? Só tem lugar pra um no meu carrinho. Ah, mas eu tenho certeza de que alguém tão magrinha como eu caberia fácil aí do seu lado, não acha? Você caber aqui? Só se o carrinho tivesse reboque! Ai! Bom que seja, construa o reboque então! Ah, você pode colocar essa almofadinha no fundo? Não quero manchar o meu vestidinho sentando nesse caixote sujo. Ah, agora sim! O senhor poderia evitar o centro? Ouvi dizer que está um trânsito absurdo para aqueles lados. Ahá! Peguei você, seu Tuaíla! Achou que eu não tava vendo, né? E essa agora? Você se recusou a brincar comigo pra poder brincar de chofer da Mônica! Traição! Traição! Seu motorista, não posso ficar parada aqui. Tem um horário, sabia? Sim, madame. Ah, é assim, é? Por aqui vocês só passam por cima do meu cadáver. E as ruas da
cidade está um horror, cheia de lombadas, sem falar nos buracos. É o preço do progresso. Oh, vocês me pagam! E a poluição sonora, então? Não aguento mais. Vou-me embora pra passar, gata. Ué, por que paramos? Não podemos prosseguir. O campinho virou um lamaçal. Tá todo alargado. Alargado? Sim, inundou por causa da chuva de ontem. Você não quis dizer alagado? Bom, vamos ficar atolados de um jeito ou de outro. Ai, que nojo! É pra isso que eu pago impostos? Cadê o prefeito que não faz nada? Vamos ter que pegar um desvio. Um desvio? Vai demorar? Não, é só cortarmos o caminho, passando por dentro do quintal do... Hã? O que é isso? Cebolinha? Pedágio, não sabem ler, não? Ler eu sei. Você é que não sabe escrever. Pedago. Ai, acabou a tinta. E desde quando tem pedágio pra passar no seu quintal? Não sabe como é, né? A manutenção da grama é muito cara. Grama? Isso aí é só mato. Se o gramado é seu, por que que nós vamos ter que pagar pela manutenção? Nós não, você. Eu não tenho um tostão furado. Quê? Se você não tem um tostão, então como é que você ia pagar o táxi? Tomou! Bom, eu achei que poderia pagar com essas balinhas de caramelo. Caramelos? Ai, adoro! Ei, eu também aceito balinhas como pagamento. Mas o pedágio não é pra manutenção da grama do quintal? É isso aí. Desde quando plantas gostam de caramelos? Plantas gostam de adubo, eu acho. Tem razão. Se você quiser, posso te arrumar um pouco de esterco. Bah! Ei, o que está acontecendo por aqui? O Cebolinha falou que agora todo mundo tem que pagar pra entrar no quintal dele. É isso aí. A senhora também vai ter que pagar. Cebolinha, que coisa mais feia! Você está tentando extorquir dinheiro dos seus amiguinhos? Dinheiro só não! Ele queria as minhas balinhas também! É, e o meu esterco! É bom você começar a se explicar, mocinho! Eu confesso! Mas eu não queria nada disso! Eu só queria atrapalhar a brincadeira deles! O Cascão não quis brincar comigo. E a Mônica também não quis. E ainda me atropelaram com o galinho. Puxa, Cebolinha, também não era pra tanto, né? É, a brincadeira até que estava chata. Trânsito no centro, ruas esburacadas, alagamentos em toda a cidade. Um caos. Olha só, se você quiser, pode vir brincar com a gente, tá? É, a gente só estava zoando contigo. Sério? Bom, já que está tudo explicado, eu vou entrar, tá? E não me arrumem mais confusões, crianças. Legal, legal! Do que vamos brincar agora? Bom, vamos brincar do seguinte. O Cascão é um taxista e eu sou uma linda cliente a caminho de uma festa. E essa cliente já está atrasada e não está nada contente, entenderam? Entendi. Imaginar o Cascão como taxista é fácil, mas imaginar que você é linda vai ser dose. Ai! Piu com os dentes, mas não piu com a piada. Ai. E o senhor quer tirar esse sorrisinho besta da cara? Pra quê? Você quer emprestado pra ver se fica mais bonita? Do que o Cebolinha e as outras crianças estão brincando? Sei lá, eu não entendi muito bem. Eles estão brincando de pagar pedágio, alagamentos, trânsito, ruas esburacadas. Essas crianças, sinceramente, eu não sei de onde elas tiram tanta criatividade. A cidade está um caos por causa das chuvas de ontem. Diversos pontos de alagamento, 20 quilômetros de congestionamento. Até que foi legal essa brincadeira ter o Cascão como meu motorista. Ah, não curti tanto assim, não. No fim, todo mundo queria andar no meu táxi. Tá bom, gente. O filminho foi legal e tudo mais. Mas agora vamos ao que interessa. Cadê o coelhinho? Oi? Quem? Como? Quando? É isso mesmo! Meu coelhinho sumiu de novo! E eu tenho certeza que vocês pegaram! Agora devolvam logo, senão eu...
Veja bem, Mônica, não tenho a menor ideia do que você tá falando. Mas eu sei com toda certeza que vai começar outro filminho. Hã? Mas já? Vamos assistir? Vamos? Vamos sim, vamos sim! Tá bom, tá bom. Muito bem. Turma da Mônica em Perdidos no Meio do Quarto. Levantar a âncora! Toda a força à frente! Lá vamos nós! Cascão, essa sua ideia de construir montanhas de brinquedos no seu quarto foi genial! Foi mesmo, não foi? Eu construí essas belezinhas aos poucos, juntando umas tralhas aqui, outras ali. Levei uma semana pra terminar, mas valeu a pena. Sim, valeu. E com todos esses brinquedos velhos que eu juntei, dá pra imaginar qualquer aventura que a gente quiser. Vamos brincar de Cavaleiros do Espaço agora? Opa, já tá ficando tarde. Eu tenho que ir pra casa tomar banho. Amanhã eu volto e a gente continua a brincadeira, tá legal? Tomar banho? Essa é a pior desculpa que eu já ouvi. Se você dissesse que está na hora da novela, eu até entenderia, mas... Cascão! Que foi? Não tô conseguindo achar a porta do seu quarto. Como assim? Ela está logo ali, do lado da cama. Ué, cadê minha cama? Eu tinha certeza que ela estava à esquerda do guarda-roupa e... Por falar nisso, cadê o guarda-roupa? E não podemos nem sair pela janela, já que eu não sei onde ela está. Cascão, tá pensando mesmo que eu... Sim! Estamos perdidos no meio do seu quarto! É o fim! Eu vou ficar preso aqui dentro pra sempre! Nesse lugar fedorento com cheiro de chulé! Eu não consigo mais respirar! Menos, Cebolinha! Eu vou tirar a gente daqui! É mesmo? Como? Ora, é só usar uma bússola pra achar a porta! Uma bússola? Que da hora! Eu não sabia que você tinha uma bússola. Eu achei na garagem, junto com umas tralhas que o papai ia jogar fora. Legal. E pra onde ela tá apontando? Pra aquela montanha ali. E como é que a gente vai entrar aí? Tive uma ideia. Segura aqui. Prontinho. Uma lanterna e um capacete pra cada um de nós. Acho que estamos embaixo da sua cama. Toma lá que a gente acha a saída antes de topar com um par de meias sujas. Achei! A saída ou um par de meias sujas? Nenhum dos dois. Achei as minhas figurinhas da vaquinha Blau Blau. Oh, que dia feliz! Vamos brincar de roda, cantar e cirandar a noite inteira! Cascão, foco! Foco! Nós estamos procurando a saída, lembra? Todas essas tampinhas, bolas de gude e figurinhas não vão servir pra nada se a gente bater as botas aqui embaixo. Pronto! Joguei tudo na montanha de tralhas. Assim você não se distrai com essas porcarias. Ok, agora confere aí na bússola se estamos indo no caminho certo. Sinto muito, mas não vai dar. Por que não? Você acabou de jogá-la junto com as minhas outras porcarias, lembra? Ai, é o fim! Estamos condenados! Calma, também não precisa se desesperar. Achar a saída é fácil. Olha só, tem uma luz logo ali. Aposto que é a janela do quarto e... Uma luz! Ai! Estamos salvos! Cascão, acho que a luz que você viu não é lá da janela, não. Não? Como assim? Chaveco! Que você tá fazendo aqui, rapaz? E que barba é essa? O que aconteceu com você? O que aconteceu comigo? Há 3 dias eu vim aqui pra pegar minha bola que tinha entrado pela janela, mas a bagunça era tanta que eu nunca mais consegui achar a saída. 3 dias? Caramba, ninguém deu pela falta dele até hoje. Que péssimo. Bom, Chaveco, nós viemos te salvar agora. Levanta daí. Acho que estamos perto da saída. Saída? Não existe saída! Apenas um labirinto infinito de caixas de papelão, gibis e brinquedos feitos com garrafas plásticas! Só a minha querida Wilson é real! O resto é tudo mentira! Não acredite em nada! É tudo mentira! É tudo mentira! Ai, vamos dar o fora daqui, Cebolinha! Depois a gente volta pra buscar o Chaveco! Ele pirou na batatinha! Mas não podemos deixar o coitado assim! Ele deve estar morrendo de fome! Mas não seja por isso! Aqui está! Uma caixa cheia de empadinhas que eu tinha guardado aqui no quarto!
Empadinhas? Adolo, passa pra cá, eu tô faminto. Achei que eram para o Xaveco. Pra quem? Ah, Xaveco? Se sobrar uma, eu levo pra ele. Só espero que ainda estejam boas. O quê? Como assim ainda? É que essas são as sobras que eu trouxe do aniversário da Mônica no ano passado. Ah! Você me envenenou! Quê? Não, peraí! Se eu bater as botas por causa disso, eu volto pra puxar o seu pé! Socorro! Quer saber? Eu vou fazer isso agora mesmo! Hã? Cebolinha, você tem que ver isso! Olha só, acho que chegamos no topo da montanha! O quê? Ei, aquela lá não é a porta do quarto? Achamos a saída! Ah! Espera aí, essa não é a porta do quarto. Que sei lá isso? Será que é um antigo templo sagrado que estava escondido aqui todo esse tempo? E aí, devemos abrir? E se desencadearmos a ira de algum deus ancestral com cara de molusco? Bom, acho que pra alguém que já apanhou da Mônica, um deus ancestral com cara de molusco é fechinha. Legal, adoro o perigo. É um, é dois... É três! Corram para as montanhas! Não, fujam das montanhas! O que foi aquilo? Um projeto meu. Eu construí aquela bolona com todos os chicletes que eu masquei nos últimos anos. Ela estava escondida na parte de cima do guarda-roupa e... Ah, que nojo! Eu fui atropelado por uma bolona de chiclete mascado! Ainda demos sorte. Poderíamos ter sido atropelados pela minha bolona de melequinha de nariz. Uai. Ei, espera aí! Essa bacia? Essa vassoura? Eu também tô reconhecendo esse lugar. Voltamos ao ponto de partida! Andamos tudo aquilo pra nada! Ah, estamos presos aqui pra sempre! E eu vou perder a minha novela! Cascão, que choradeira é essa? Você está bem? Olha, é a saída! Finalmente livres! O que aconteceu? Mamãe, você também estava perdida no meu quarto? Que bom que eu te achei! Ei, você vai levar todo o crédito sozinho, é? Eu não ajudei em nada, não? Espere um pouco. Me expliquem o que está acontecendo aqui. Eu... Ah, a luz do sol! Ela arde com toda a sua glória. É ao mesmo tempo libertadora e inebriante. Oh, astro rei, por que me deixastes na escuridão por tanto tempo? Do que ele estava falando? Já é de noite, não tem sol nenhum. É, pirou de vez. Bom, eu já vou indo, senão eu perco a aula da janta. Mas a aventura no seu quarto foi muito divertida. Divertida? O engraçado é que foi mesmo. Mas depois dessa, eu não quero entrar naquele quarto por um bom tempo. Posso saber que bagunça é aquela ali dentro, mocinho? Oi? Bom, retiro o que disse. Parece que ainda vou passar um bom tempo preso aqui dentro. Oi? Sensacional! Isso foi mesmo uma aventura épica! Eu e o Cascão desbravando os perigos das profundezas desconhecidas e... Já disse, Cebolinha! Era só o quarto bagunçado do Cascão! O único perigo de verdade é achar alguma meia suja dele! não fica me zoando não, ô! Isso mesmo! Você está claramente avacalhando o nosso amigo! É! Tá, eu não faço mais isso. Mas não fiquem mudando de assunto, não. Agora eu quero saber do meu coelhinho que tá sumido. Vocês vão confessar logo? Mônica, eu até poderia ajudar você. Mas me parece que o próximo filminho já vai começar. Hã? Mas tão rápido? Quanto mais rápido, melhor. É, isso aí. Sem enrolação. É, vocês têm razão. Vamos ver. Assim é que se fala. Hã? Turma da Mônica, hein? Do que você está brincando? Oi, Cebolinha, do que você está brincando? Que abusado! Onde já se viu me tratar desse jeito? Puxa, que falta de respeito! Se o Sansão não tivesse comido desde hoje de manhã, eu... Ai, que
cancela. Acho que eu vou falar um pouquinho e... Tá bom, eu me rendo. Pode ficar com a rua, é isso que você quer, né? Mônica, o que você tá fazendo entelada aí? Eu não consegui te escutar por causa dos fones de ouvido. É, quer dizer que não era um plano pra me derrotar? Então eu ainda sou a dona da rua, né? Que você tá falando? Ah, de nada. Tá brincando de enterrar pessoas na terra? Eu não tô brincando. Eu tô procurando tesouros que os piratas entelaram aqui no campinho. Piratas? Ah, minha mãe adora esses exercícios. Eles são ótimos pra relaxar e ainda ajudam a melhorar o equilíbrio e a coordenação pelo realinhamento. Ô, Mônica, esses exercícios se chamam pilates. E eu tô falando de pilatas, sacou? Bem que eu achei estranho. A mamãe usa uma bola pra se exercitar e não uma pá. Ai, deixa de ser boba, Mônica. Pilatas são aqueles velhos bucaneiros que saqueavam os navios mercantes entre os séculos 16 e 18. Lembra? Como é que eu vou lembrar se eu não era nem nascida ainda? Eu tenho só 7 anos, tá bom? Ai, minha Nossa Senhora do Chá de Camomila. Dai-me calma pra aguentar essa galota. Ok. Digamos que eu seja tonta e esteja caindo nesse seu papo furado. Como é que sabe que tem tesouros aqui no campinho? Olá, porque hoje de manhã eu tropecei nesse MP3 player que tava entelado aqui e... MP3 player? Puxa, que piratas modernos! Eles não viviam no século 16? Desde que eu comecei a cavar, eu achei tudo isso aqui, ó! Um tênis que brilha no escuro e um CD da Lady Gaga! Tô começando a gostar desses piratas! É, mas o CD não é original. Ah, eles são piratas, o que você esperava? É óbvio que é tudo falsificado. Opa! Que foi? Achou mais alguma coisa enterrada? Achei! Um boné, um skate, um peão e uma peteca. Ah, esses devem ser os tesouros dos filhos dos piratas, né? Vê se acha um videogame por aí. É plagiar! Achei! Ah, mas tá sem os controles. Pera aí que eu vou procurar. Quem sabe eu acho uns games bem maneiros também. Ai, quer saber? Agora eu me empolguei. Vou até em casa buscar uma pá pra te ajudar. Falou! Mônica, Mônica, espera aí! Acho que esse videogame é meu! Ah, impossível! Esse videogame foi enterrado pelos filhos dos piratas bucaneiros no final do século 16, ali no campinho do lado da... Ah, é? E por que ele tem uma etiqueta onde está escrito Chaveco? Sei lá, porque os piratas bucaneiros do final do século 16 também tinham um péssimo gosto pra dar nome aos filhos? Ah, não é nada disso! Esse videogame é meu e ele tinha sumido lá de casa há uma semana! Puxa, desculpa! Mas como isso é possível? Será que os piratas saquearam a casa do Chaveco na semana passada usando um navio que viaja através do tempo? Olha, Mônica! Achei mais um tesouro! Nossa, não sabia que os bucaneiros tinham coelhos de pelúcia iguaizinhos ao seu. Eu achei que você fosse descendente de baleias e não de piratas. Piratas que nada! Esse coelho é meu! É, eu percebi. E quer saber mais? Aposto que todos esses tesouros pertencem às crianças daqui do bairro. Como assim? Não falei? A peteca é da Magali, o skate é do Titi. Será que os piratas saquearam as casas deles usando um navio que viaja através do tempo? E aí, pessoal, do que estão brincando? De achados e perdidos. Toma aqui a sua pipa. Oh! Mas vejam só. E a gente pensando que tudo aquilo era um tesouro de pilata, mas eram apenas os pertences perdidos dos nossos camaradas. Ainda bem que ficou tudo muito esclarecido e até... Nem tudo ficou esclarecido, senhor Cebolinha. Ainda falta aparecer o meu coelhinho. E eu sei que vocês pegaram. Anda, devolve. Mônica, essa sua insistência está se tornando inconveniente. O paladelo de seu brinquedinho azul é totalmente desconhecido pra mim. Apenas uma coisa, essa sim, eu posso dizer com plena certeza. Tá na hora do próximo filminho. Quê? Já? Mas eu nem... Mônica, vai me dizer que prefere ficar discutindo em vez de aproveitar outro filminho da hora? Vamos ver? Vamos ver? Vamos, vamos! Tudo bem, vamos lá. Então vamos ver.
Mas espera aí! Turma da Mônica em Arte na Praça. Mônica! Ah, Marina, é você! A exposição é hoje, esqueceu? Claro que não! Você prometeu que ia me ajudar a organizar tudo. Deixa comigo, Marina! Ai, estou tão emocionada! É minha primeira exposição! Mesmo não sendo numa galeria de artes, expor na praça também é super legal! Afinal, a praça é um espaço democrático, aberto a todas as formas de expressão. Esse muro tá bom? Tá ótimo! Vamos ajeitar tudo por aqui. Vai ficar bonito! Vamos colocar em ordem. Meus primeiros esboços, minhas naturezas mortas, minhas paisagens, animais, corpo humano... Ué, não lembro dessa minha fase cubista. Engraçado! Quem foi esse modelo? Não fui eu quem fez isso, Mônica! Se não vão comprar, coloquem de volta no lugar. Cebolinha, que ideia é essa? Tá querendo atrapalhar a exposição da Marina? A praça é um espaço democrático, aberto a todas as formas de expressão. Acho que fui eu quem disse isso lá atrás. Esses rabiscos não são arte. Desde quando você é crítica especializada, hein? Você tá fazendo isso pra me irritar! Sou apenas uma pessoa talentosa tentando mostrar seu trabalho. Uma personalidade inquieta e conflitante tentando encontrar o seu próprio eu. O meu eu? O seu não, o meu eu. Então pra que tá fazendo desenhos meus? Tentando letratar os olores do mundo contemporâneo. Deixa pra lá, Mônica. Ele também tem o direito de estar aqui. Ele é muito abusado. Ai, ai, não aguento essa guela de vaidades que alguns colegas promovem, viu? Oi, Marina. Fiquei sabendo da sua exposição. Tá demais. Ai, obrigada, Xaveco. Eu resolvi expor alguns quadros para que as pessoas conhecessem o meu trabalho. Legal. Parabéns. Ué, Cebolinha, não sabia que também ia expor. Ei, eu sou assim, multitalentoso, multifacetado, multicolorido e multi outras coisas também, sabe? Quer que as pessoas conheçam seu trabalho também? Bom, não. Eu tava pensando mais em fama e fortuna mesmo. Quê? Aí só tem desenho pra zoar a Mônica? Toda exposição tem um tema, né? Até meu primo de 2 anos desenha melhor. Mentira, o seu primo tem 3 anos. E ele colore pela folha do papel e ainda come o giz de cela. Desista! Ninguém vai querer ver isso! Oh, Marina, você tá atrapalhando o meu negócio! Ué, por quê? Você tem que expor suas pinturas mais longe! Quando as pessoas chegam aqui, já estão enjoadas de ver quadros! Acho que o problema é outro! Ei, eu organizei essa exposição há muito tempo! E só para as pessoas apreciarem! Não é uma competição! Esse amadorismo é que prejudica a classe, viu? Pois eu não tenho medo de concorrência. Eu só preciso de mais divulgação. Tá meio devagar, né? Deve ser o calor. Ai, as pessoas não valorizam mais a arte. Preciso descobrir o que tá me atrapalhando. Legal, quero um desenho meu. Ah, então é isso. É por isso que ninguém chega até a minha exposição. A Marina tá jogando pesado. Preciso agir. O que é aquilo de bobeira aí? O lápis mágico da Marina. É o que eu preciso pra esquentar os negócios. Ai, puxa, Mônica. Acho que fiz muitos retratos. É, agora deu uma folga. Pensei que o Cebolinha já tivesse desistido. Prontinho. Aí está seu desenho. E nem precisa calegar. Legal. Cebolinha! O que você tá fazendo? Olha, estou tocando meu negócio honestamente. E vai indo muito bem. Honestamente, vírgula. Você pegou meu lápis. Tava jogado por aí. Me devolve isso já. Você não suporta o sucesso alheio, né? Sinto muito, Cascão. Vamos ter que apagar o seu desenho. Mas eu paguei por ele. Devolve o dinheiro dele. Ele não pagou em dinheiro. Aposto que tá faltando jujuba aqui. O Cebolinha sempre apronta. Eu sou um talento incompreendido. Esse foi o único desenho que você fez? Foi. Agora que eu ia começar a fazer sucesso. Já vi que não dá pra viver de arte. É só aprender a desenhar, pintar e se dedicar bastante. Assim dá muito trabalho.
Deixa ele, Marina. Aquele lá não toma jeito. Bem, vamos recolher os desenhos. Tirando isso, a exposição foi um sucesso. Eu adorei. Quem sabe logo você organiza outra. Ei, quem é essa? Nunca vi por aqui. Ela bem tá precisando de um regiminho. E aqueles dentes, meu pai? Mônica, aquela é você. O quê? Ficou doida, Marina? É um desenho que o Cebolinha fez de você usando meu lápis mágico. Ora essa! Já tá na hora do Cebolinha levar os cascudos. E ele falou que não tinha feito outros. Cebolinha! Você não toma jeito. O que foi agora? O que foi? Dá uma olhada em quem tá vindo ali. Ué, é a Mônica. O que aconteceu? Você tem uma irmã gêmea? Não, você fez esse desenho tosco de mim. Você disse que não tinha outro desenho. Acho que foi na hora em que eu tava platicando. Mas ficou perfeito, né? As duas gorduchas dentuças. Parece até que tem um espelho aqui. Mônicas, que caras são essas? Acho que você já fez arte demais por hoje. Rosinha Covaldinha! Marina, faça alguma coisa! Vou fazer. Mas deixa ele aprender uma lição. O autor é sempre responsável por sua obra. Pois se vocês querem saber, eu ainda acho que minhas obras não foram corretamente interpretadas. O verdadeiro gênio nunca é compreendido em sua própria época. Com certeza, a história da arte de lá que... Eu já tô entendendo esse seu plano. Hã? Plano? Que plano? Ô, careca, você falou que não tinha plano nenhum. Pois é, isso mesmo. O Cebolinha fica aí falando difícil, empolado, cheio de palavras compridas, só pra acabar o tempo e começar logo o próximo filme. Ah, então é por isso que você tá falando desse jeito? Não? Eu até poderia negar, refutar e contra-argumentar essas acusações infundadas. Mas infelizmente não temos tempo, porque o próximo filminho vai começar. Ah, tá vendo? Eu tinha razão! Não falei que era isso! Mônica, afinal você quer ter razão? Ou quer ver mais um filminho show de bola, hein? Hein? Ai, dessa vez você ganhou, mas no próximo intervalo vai ver só! Agora entendi seu plano. Quieto, Cascão. Turma da Mônica em... O Teatro de Fantoches. Circula direito, Cascão. Tá bom aqui. Põe no chão. É, acho que aqui tá bom. Ufa, tava pesado. Ai, mas vai ficar perfeito. Vai ser um sucesso nosso... Teatro de Fantoches. Hã? Que ideia é essa de imitar a gente? Nós tivemos essa ideia muito antes. Que nada, eu tô pensando nisso desde o aniversário da Marina. É porque eu tinha falado isso durante a festa. Ah, deixa pra lá, Mônica. Eu tinha falado primeiro, tá? Não tem problema. Vocês não vão conseguir fazer fantoches como os nossos. Nós somos mais criativos, né, Cascão? Claro! Olha só o homem que eu fiz com a minha meia. É, esse dragão que eu fiz, elas nunca vão... Vai começar a história da Princesa Encantada e a Fada Madrinha. Hã? Hum? Era uma vez um reino distante. Puxa! Como elas fizeram aqueles bonecos tão legais? Não sei. Mas chega essa meia pra lá, que esse estilo de chulé tá me matando. Ô, Xaveco, o que você tá fazendo aí que não tá prestigiando o nosso espetáculo, hein? É, você é nosso amigo. Acontece que a crítica falou que essa peça era melhor. Que crítica? Euzinha, fofo. Não sabe que se não está bom, eu tenho que criticar? Posso saber o que a peça delas tem de melhor que a nossa? Figurino, cenário, sonoplastia, elenco, maquiagem, coreografia, música incidental, iluminação, personagem... Chega, tá bom! Para mais detalhes, consulte informações na coluna. Que coluna? Esse papel que eu pendurei na coluna da sua barraquinha. Agora, dá licença que o show já começou. Elas vão esvaziar o nosso espetáculo. Precisamos usar nossa criatividade. Como assim?
Temos que criar um lotelo mais interessante. Isso mesmo, com muita ação! Nada dessas histórias de menininhas com princesas encantadas e fadas. É, temos que dar ao público o que ele quer. Aventura, suspense, cenas perigosas. Vamos usar os efeitos especiais. Pega o ketchup e a lanterna. Atenção, senhoras e senhores. Vai começar o maravilhoso espetáculo. O dragão furioso que aniquilou o mundo civilizado. Oh! Adalberto era um bem-sucedido investidor da Bolsa de Valores. Ele vivia muito feliz, até que um dragão enfurecido invadiu a cidade e destruiu tudo em seu caminho. Obrigado, obrigado. Só isso? Que história mais boba. O tal roteiro criativo era só isso? Tem tudo que o público gosta. Poder, sucesso, levi-la-volta na trama e uma mensagem no final. Quando aconteceu isso tudo que eu não vi? Você não me ouviu dizer que o Carla era bem-sucedido na Bolsa de Valores? Aí o dragão invadiu a cidade e destruiu tudo. Qual é a mensagem? Investir na Bolsa é perigoso? Não, né, mané? A mensagem tá subentendida. O Carla só se preocupava com coisas materiais. Aí perdeu tudo em segundos. Dá pra vocês ficarem quietos aí? Estão atrapalhando. Eu farei uma mágica pra você ir ao baile. Obrigada, fada madrinha. Eu te darei um belo vestido e uma abóbora. Vou querer pra viagem. Mas lembre-se, precisa voltar antes da meia-noite. Por quê, fada? Porque à meia-noite, o dragão ataca! Cebolinha, o que você tá fazendo na nossa peça? Meu nome não é Cebolinha. Eu sou o dragão furioso que aniquilou! Você é o príncipe? Acho que não. Eu sou um investidor falido. Saiam já do meu teatrinho! Ninguém dá ordens a um dragão. Você vai casar com a princesa? Só se a fada bancar a festa. Olha só o que você fez! A culpa não é minha. Você me paga, Cebolinha! Calma, Mônica. Eu vou! Adorei! Muito original! Nunca vi uma peça tão boa! Acho que o público gostou. Viu? Graças à minha capacidade de improvisar. Adoro finais felizes. E eu sobrevivi a mais um mundo destruído. Podemos fazer outra peça juntos. Podemos usar o meu dragão. Desta vez, eu vou querer outra profissão. Mas eu vou fazer umas mudanças no roteiro. Que mudanças? A fada lança um encanto no dragão destruidor. E ele volta a ser um belo príncipe. Porque a fada é quem ela um verdadeiro dragão. Isso aqui é teatro moderno. Atores que rompem os limites do palco. Que realismo! Você viu isso, Cascão? Eu e você fomos os primeiros a pensar no teatro de bonecos. E as meninas copiaram nossa iniciativa totalmente inédita. Muito sagaz e também perspicaz, meu caro e astuto colega Cebolinha. Ei, o que vocês estão... Justamente, faltou originalidade às meninas em seu empreendimento. Pois eu digo mais. Eu digo que faltou empreendimento na originalidade das meninas. Ah, isso sim, sim. Esperem aí, vocês dois! Eu sei o que estão tentando fazer! Ficam aí com essa conversa enrolada que não vai a parte alguma só pra gastar todo o tempo do intervalo outra vez! Pois isso não vai funcionar mais, entenderam? Olha, Mônica, eu só entendi que já vai começar outro filminho e se você ficar aí tagalelando, a gente não vai conseguir ver. Certo, Cascão? Certíssimo, caro Cebolinha! Ai, eu pego vocês no próximo intervalo! Ai, eu pego, eu pego! Turma da Mônica, hein? O dia em que o Cascão fugiu de casa de novo. Fugi de casa. Legal. Foi muito bom te conhecer. Vê se escreve, hein? Como assim, vê se escreve? Não vai lamentar a perda de um amigo querido?
Já é a quinta vez que você foge de casa, só essa semana. Sim, e quer saber por quê? Por causa da tirania dos meus pais. Desta vez, eles me proibiram de ver TV até eu decidir tomar banho. Ah, Cascão, toma logo esse banho e acaba de uma vez com essa agonia. Eu não vou tomar banho. Esta é minha marca registrada, tá? Você vai mesmo embora? É o que estou repetindo desde o começo desse desenho, olha as bolas. Que máximo, posso ver? Você quer me ver fugir de casa? Claro, sempre fui fã desses caras que vagam pelo mundo sem era nem beira. Oh. Uma vida dura, solitária, miserável e... Ok, você conseguiu. Mudei de ideia, tô voltando pra casa. Até mais. Nada disso, mocinho. Você disse que ia embora, agora vai ter que ir. Porque agora sou sua fã. E não tem nada pior pra um ídolo do que decepcionar um fã. Sorria, Cascão! Mônica, o que você tá fazendo? O documentário da sua fuga, ora. Ui. As pessoas adoram esse tipo de reality show. Isto não é um reality show! É a minha vida! Você não tem nada melhor pra fazer, não? Não. Que tal se a gente gravasse um recado pra sua mãe? Minha mãe? É mesmo, minha mãe. Como será que ela tá agora? Não entendi. Ora, Mônica, uma hora dessas, ela já deve estar desesperada, chorando, arrependida por ter me dito tudo o que ela disse. E o que ela disse? Não esqueça de lavar atrás das orelhas. Puxa, que vida dura você leva. Nem me fale. E aí, será que ela já tá desesperada o suficiente? Acho que ainda não. Vamos esperar mais alguns segundos. Legal. Acho que agora tá bom. Ela já deve estar arrancando os cabelos. É melhor irmos rápido. Não quero ter uma mãe careca. Epa, peraí. O que foi? Eu não posso chegar assim de surpresa. Você precisa ir até lá e preparar o coraçãozinho frágil dela pra minha chegada. E eu? Claro, vai ser perfeito. Aí, quando achar que eu já posso aparecer, você vem e me chama. Eu vou ficar aqui nessa moita, no canto da tela. É cada mico que eu tenho que pagar. Mônica, você por aqui? Oi, Dona Lourdes. É que... O que foi, Mônica? Você está bem? Eu? Tô ótima. Mas quem não deve estar nada bem é a senhora, né? Por quê? Eu pareço doente? Não, não é nada disso. Quero dizer... A senhora não tá sentindo falta de nada, não? Agora que você comentou, estou sim. Sinto falta da minha novela das seis. Ela acabou semana passada e essa nova novela que colocaram no lugar não é nada boa e... Não é nada disso! É outra coisa! Uma coisa que tá faltando aí, na sua casa! Aqui em casa? Mas não está faltando nada aqui! Até que enfim! Roubaram o cabo da minha vassoura! Oh, minha vassoura novinha! Oh. Olha, eu já vou, tá? Sinto muito pela sua vassoura. Bom, ela sentiu falta do cabo da vassoura que você pegou. Já é alguma coisa. Já é alguma coisa? Ela sentiu falta do cabo da vassoura, mas não de mim. E olha que ela ainda nem reparou que eu peguei a toalha da mesa da cozinha. E agora? O que você vai fazer? Eu não sei. Eu tenho que ir pra casa agora pra, você sabe, tomar banho. Boa sorte aí. Traidora! Vou ver se o Cebolinha me deixa dormir na casa dele esta noite. É isso que dá confiar nas pessoas. Todas elas acabam traindo a gente mais cedo ou mais tarde. Mas não Cebolinha, o meu amigão do peito. Fala aí, careca! Fala aí! Olá, Cascão! Cebolinha? O que o Xaveco tá fazendo na sua casa esta hora da noite? Ele vai dormir aqui, não é o máximo? Ele vai dormir no meu colchonete? Olha, Cascão, eu não sei se isso já passou pela sua cabeça, mas você não é o único amigo que eu tenho, né? Esse garoto tem problemas. É assim, é? Pois vocês todos vão ver. Eu vou ficar sozinho. Puxa, que escuridão. Parece que tô andando há horas. O negócio é sentar e dormir aqui mesmo.
Eles vão ver só. Quando todos sentirem a minha falta, eu já vou estar tão longe que... Uhul! Cascão! Hum? Você não vem jantar, filho? Deixa de ser bobo, filho. Você só deu uma volta no quarteirão. Ah, então você estava me vigiando? Sabia que eu tinha fugido de casa? Claro! Quando a toalha da mesa some, só pode ser isso. É, mas a senhora nem sentiu a minha falta. É claro que senti, filho. Só queria saber até onde você iria com essa sua ideia maluca. Cansei, sabia? Não quero mais ser um fugitivo. Eu quero a minha casa. Eu quero a minha cama. Eu quero a minha mãe. Vem cá, filhão. Volta pra sua casa, vai. Yupi! Eu tô de volta! Agora, vai lavar as mãos que eu já vou servir a janta. Bolas, eu sabia. Tem sempre uma traição. Ah, ele já voltou? Já. Foi até rápido desta vez. O Cascão tem cada uma. O jantar tá servido? Tô com uma fome daquelas. Espera aí, mocinho. Aonde você pensa que vai? Forrar o estômago. Por quê? E vai deixar a sala que acabei de arrumar desse jeito? Roupas espalhadas por todo lado, jornal jogado no sofá, esse sapato sujando o carpete. E o senhor, já tomou banho? Hum? Como é que é? Agora você entende por que eu fugi de casa? É isso aí! O filminho acabou e eu não vou deixar vocês ficarem de enrolação! Agora vão me contar onde esconderam o meu... Eles sumiram! Eu sabia! A essa hora eles já devem estar muito longe daqui! Oi, Mônica! Oi, Mônica! É claro que nós voltamos. Ué, a gente tinha que fazer xixi. Ô, Mônica, você não está com vontade de ir lá ao banheiro também? É melhor você correr, hein? Senão vai perder o próximo filminho. Eu já volto! Até que esse plano é bom mesmo, hein, Cebolinha? Claro que o plano é bom, Cascão. E o filminho já vai começar. Opa! Turma da Mônica, hein? Rei por um dia! Abram alas para o Rei do Limoeiro! Ih, Cebolinha, você é! Isso é mais uma das suas doidices? Diga-me, Cascão, que zum-zum-zum é esse? Nada, Majestade, apenas uma serva rebelde. Quê? Serva rebelde? Que história é essa? É mesmo uma rebelião. Nossa, essas vassalas estão cada vez mais arrogantes. Vá-vá-vá-vá-o-quê? Vassala, uma subordinada ao rei. No caso, Vossa Majestade. Magnífico, digníssimo, grandiosíssimo Cebolinha Cebola Cebolix III. Eu mesmo. Não tô vendo rei nenhum. Só dois pestes e um é o Cebolinha. Lei Cebola, faz favor. Por decreto, eu me proclamo o novo dono da lua. Ou seja... O Lei! E posso saber por que você se acha digno do posto, senhor Cebola? Fácil, plebeia! É porque está no sangue, linhagem leal! Uhum! Do que você tá lindo, camponesa? Tá zombando da lealeza, infiel? Tá no sangue, é? Você tem medo até de injeção! Não tenho, não! Ei, ele quis dizer que tem sangue azul. Sangue azul? Que nojo! Claro, como todos os leis. E mutantes. Eu faço parte da lealeza e posso provar. Tá aqui a foto, Cebolinha. Tá vendo? Quem é essa? É a rainha da primavera da Rua do Limoeiro de anos atrás. Mais conhecida como Dona Cebola. Minha mãe. E se a minha mãe foi a Lainha, eu sou o Eudemo. O novo rei do Limoeiro. Ah, mas que bobagem tudo isso. Tá aqui o certificado, ó. E a prova maior. Mãe! Oh, por que você pediu pra eu vestir o meu traje de rainha da primavera, Cebolinha? Ele é tão antigo que nem me serve mais. Ah, nada não, mãe. É só pra mostrar pra Mônica que a senhora continua tão bela como uma rainha. É? Ah, que bobagem. É só um título de um concurso fajuto. Fajuto? A rainha não vai gostar de saber disso. Mãe! Tá bom, a sua mãe é rainha sim.
Oh, até que enfim. Súditos, convenci a mim. Sim, ó vossa majestade. Ei, você não vai se abaixar, galota insolente? Como é? Era só o que faltava. Se você acha que eu vou me abaixar aqui, já vou dizendo que... Moiê! É, tá bom. Olha só. Um, dois, três. Agora, levante. Você tá muito tempo aí palada. Traga uma limonada bem gelada. E biscoitos de polvilho. Quê? Sem essa. Isso eu não vou fazer. Olha o certificado. Obedeça, realeza, ralé. Tá aqui o seu pedido, senhor. Ah, pode deixar aí. Vossa majestade perdeu o apetite. Ah, bom. Nesse caso, fui. Ei, onde você pensa que vai? Ah, e o que você quer agora? Não sei. Eu tô com uma coceirinha nas costas. Acho que você podia coçar pra mim. Eu ia me sentir bem melhor. E a rainha mãe ia gostar muito. Ai, eu não acredito que eu tô fazendo isso. E depois vem esta lista de tarefas. Ei, Cascão, por que você tá ajudando Cebolinha? É que eu fui nomeado primeiro-ministro. E primeiros ministros têm suas regalias e mordomias. Agora você pode fazer outras coisas pra mim. Abanar, comprar sorvete, trazer levistinhas. Os sobelanos são assim. É por isso que tem coloas, cetros e mantos. Que mantos? Não tô vendo nenhum manto. Ei, é verdade. Cascão, cadê o meu manto? Você tá falando daquela toalha velha? Eu ia trazer, mas minha mãe inventou de lavar. Toalha velha? Mas que refajuto é esse? Cebolinha, eu acabei de me olhar no espelho. Você acha mesmo que eu estou em forma? Claro, mãe. Como uma lainha. Não é, Mônica? É sim. Nesse caso, bem que você podia me trazer um manto, Mônica. Quê? Onde é que eu vou arrumar um manto? Na sua casa, ué. Minha mãe ia gostar. Já sei, a rainha. Era só o que faltava. Eu é que não vou dar nenhuma toalha pro Cebolinha usar. Vou pegar um pano bem velho. Ali na garagem de casa deve ter algum. Não. Hã? Mãe! Fala, minha filhinha. O que é isso que eu achei no baú lá da garagem? Ah, é o velho manto do seu avô. O vovô tinha um manto? Sim, e usou várias vezes. Tem até esta foto antiga. O rei Momo dos carnavais do Limoeiro. Tá vendo? Além desse manto, ele usava esta coroa e este cetro pra ficar comemorando por aí. Não diga! Como a Mônica tá demolando. Mas diz aí, Cascão, este meu plano foi legal, não foi? Quando iríamos adivinhar que sua mãe havia sido rainha da primavera? E com a lainha por perto, ela não vai ter colagem de dar coelhadas. E abram alas. Ajoelhem-se diante da rainha, súditos. Ei, que porcaria é essa? Tá com inveja porque eu sou lei? É isso? Comporte-se, subordinado, pois o meu grau de nobreza vem de antes do que o seu. Como assim? Meu avô foi rei. Sendo assim, eu tenho uma coroa, um cetro, um manto e um coelho. Seu reinado durou pouco, hein, Cebolinha? Cala a boca, Cascão. Eu tô tentando lembrar se eu tenho algum antepassado mágico. Porque eu quero desaparecer. Outro plano infalível que deu errado. Oi. Isso são águas passadas, Cascão. Afinal, o plano de hoje está indo muito bem. Os filminhos passam tão rápido que a Mônica não consegue fazer nada. Aliás, cadê a Mônica? Ela ainda não voltou? Ah, as meninas sempre demolam do banheiro. Ai, já estou de volta. Que pena, Mônica. Você perdeu o filminho. É melhor tomar cuidado pra não perder mais nenhum, hein? Ah, tudo bem, Cebolinha. Enquanto eu estava lá no banheiro, eu fiquei pensando numa coisa. E agora eu
só quero relaxar e curtir os filminhos de hoje. Então, já tá na hora do próximo? Eu acho que sim. Oba! Então vamos ver. Careca, de repente bateu uma sensação estranha aqui, viu? Silêncio, vocês dois. Turma da Mônica em Os Quatro Músicos do Bairro do Limoeiro. Era uma vez uma meiga, frágil, doce menininha. Seu nome era Mônica. Bom, quer dizer, de meiga, frágil, doce, ela não tinha nada. Na verdade, ela era bem fortuna e desengonçada. O quê? E pra ser sincero, ela nem mesmo era uma menina. Ela era um burro. E essa sua força era exatamente o seu maior problema. Que barulho foi esse? Não me diga que está quebrando coisas novamente. Seu burro imprestável só me dá prejuízo. Pegue logo a carroça que eu tenho que ir pra cidade. Esta noite vai ter uma baita festança lá no bairro do Limoeiro. Ouvi dizer que vai ter até um concurso de música. Vai vir gente de todos os cantos para assistir. E eu vou faturar legal vendendo curau e pamonha. Caramba, a carroça enganchou na porta. Vamos, porcaria! Sai! Sai! Ih, quebrou. Hã? Você viu só? O celeiro devia estar tão velho que caiu aos pedaços. Velho nada! Eu tinha acabado de reformar! A culpa é dessa sua força descontrolada! Quer saber? Vai embora daqui! Suma! Ai, minha mercadoria! Puxa, que cara mais mal-humorado! Azar dele não me querer por perto. Melhor assim. Sou um burro livre agora. Vou sair, andar e ganhar o mundo. E eu já sei por onde começar. E assim, decidido a ganhar o grande concurso de música, o burrico enfiou a cara na estrada. Ou vice-versa. Foi vira-latas inútil! Fora daqui! Quer saber? Eu já ia em bola mesmo, tá? Oi, amiguinho. Eu não tinha visto você aí. O que aconteceu? Por que o seu dono o expulsou de casa? Uns ladrões entraram lá ontem à noite e ele colocou a culpa em mim. Mas eu não podia fazer nada, eu tava trabalhando. Em que você trabalha? Eu uivo pra lua. Ué, e te pagam pra fazer isso? Claro, com sapatos. É só eu começar a cantar que o pessoal começa a jogar um montão. E eu tô juntando pra abrir uma loja de sapatos. Que tal? Foi aí que o burro teve uma ideia. Já que você sabe cantar, que tal vir comigo participar do grande concurso de música? Legal! O pagamento é em sapatos? E assim, o cãozinho montou no lombo do burro e seguiram estrada fora. Até que, mais adiante, encontraram um pobre gatinho ronronando. Ronronando? O que aconteceu, pobre gatinho? Por que ronronas? É que eu acabei de ser expulso de casa. Meu dono me acusou de comer toda a sua comida. Que insulto! Que provas ele tinha contra você? Bom, é que ele me pegou com a comida toda na boca. Mas eu só comi a metade. A outra sumiu mesmo. Ei, pobre gatinho, já que você também tá na pindaíba, que tal vir com a gente participar do maior concurso de música no bairro do Limoeiro? Bom, o meu sonho era montar um grupo igual foram os Spice Girls, mas acho que vocês dão pro gasto. E lá se foram cão e gato no lombo do burro, em direção ao bairro do Limoeiro. E seguiram pela estrada até que encontraram um espantalho. Um espantalho, narrador? Boa tarde, pessoal! Vocês estão indo ver o mágico de nós? Eu tô precisando de um cérebro! Historinha errada, Chi! Ai, fudeu! Você presta mais atenção da próxima vez! Desculpem, sim. Como eu ia dizendo, foi seguindo a estrada que eles encontraram o último integrante do grupo, o galo. Oba! Frango assado! Oi, amigo emplumado! Que tal entrar na nossa banda? Este é o pobre gatinho. Eu sou o cachorro bobo. E esta é a mula. Quer dizer, o bulico.
E aí, o que acha de vir com a gente participar do concurso de música no bairro do Limoeiro? Não, obrigado. Não? É claro que não. Eu não quero me envolver nesse mundo competitivo e capitalista da cidade grande. É estressante demais pra mim. Eu sou uma pessoa muito simples. Eu curto o campo, o mato, as coisas da terra. Sacou? Hum? Brincadeirinha, enganei vocês. Vamos em Fortuna e vamos nós! Então, lá se foram o cachorro bobo, o pobre gato e o galo doido. Todos no lombo do jumento. É burro! Mas antes de chegarem ao bairro do Limoeiro, a noite caiu. Ai! E os quatro músicos resolveram pedir abrigo numa casinha que estava por ali. Eu estou com fome. E eu estou com frio. Eu estou com vontade de fazer xixi. Shhh, quietos. Deixem que eu cuido de tudo. O que vocês querem? Olá, bom senhor. Nós somos um grupo musical à procura de um lugar para passar a noite. Podemos cantar para pagar nossa hospedagem. O que acham? Ah, desculpe aí, mas não estamos interessados. Ora, mas que audácia! Ele nem quis ouvir a nossa música. Pessoal, vamos mostrar para eles o que sabemos fazer. E assim, os quatro músicos encheram seus pulmões de ar e... É um, é dois, é três e... Começaram a cantar. Ah, socorro! Eu não aguento mais! Ai, parem com essa tortura! Hã? O que aconteceu? Sei lá. Vamos entrar. Nossa! Eles estavam de mudança? Tá tudo ensacado. Ei, eu estou reconhecendo isto. São as coisas que foram roubadas lá de casa. E aqui na mesa, toda a comida que sumiu da minha. E este troféu deve ter sido roubado do concurso. Pessoal, acho que vocês já sabem o que devemos fazer. E assim, os quatro músicos chegaram ao bairro do Limoeiro como heróis. Devolveram todas as coisas roubadas e ainda ganharam o concurso com a música Espanta Ladrão. E esse foi apenas o primeiro de muitos sucessos. A vida dos quatro animaizinhos mudou da noite pro dia. Gravaram CDs, fizeram várias turnês. Bebeu? Participaram de campanhas publicitárias. Venderam mais discos que o Jag Street Boys. Desentendimentos internos fizeram com que eles se separassem. Hoje em dia, o gatinho conseguiu reunir as Spice Girls novamente para um show especial, que foi produzido por ninguém menos que o Burrico, com o seu infalível faro musical. O cachorro bobo finalmente abriu sua loja de sapatos, enquanto o galo doido casou-se com a galinha dos ovos de ouro e ficou milionário. Mas a nossa história não acaba por aqui. O mais importante é que mesmo sem o grupo musical, eles continuam amigos inseparáveis. E viveram felizes para sempre. Porque isso é um conto de fadas. E porque é assim que deve ser. Ah, já acabou. Esse filminho foi o mais legal de todos, não acharam? Claro, foi mesmo, muito bom. Foi uma magnífica obra-prima do cinema de animação, se me permite dizer, é claro. Não concorda, meu amigo Cascão? Oh, concordo, meu amigo Cebolinha. E digo mais, foi uma animação de obra magnética da minha prima, se me permite dizer. Vamos, continuem. Esse papo tá muito interessante. É mesmo? Interessante? Sério? Mas, Mônica, a gente não pode ficar aqui conversando, porque já vai começar outro filminho. É, já vai. Não vai, não. O Cine Gibi já acabou. Não tem mais filminhos. Não tem? Ai, não tem? Deixa disso, Mônica. Claro que ainda tem mais. Certo, Flanjinha? Desculpa, Cebolinha, mas a Mônica tem razão. Por hoje, os filminhos acabaram. Acabaram? Pois é.
Foi justamente isso que eu fiquei pensando lá no banheiro. Eu sei que é uma pena mesmo, mas a gente pode ver um cine-gibi diferente outro dia. É mesmo, outro dia. Então vamos embora, Cascão. Vamos! Não. Onde vocês pensam que vão? Devolvam o meu coelho! É imprescindível a manutenção da calma nessas olas, Mônica. Por acaso, você está se referindo àquele brinquedinho azul, peludinho e olheludo que você tanto ama e quer bem? Olá, eu pergunto ao meu estiloso amigo. Sim, sou todo ouvidos. Que criatura generosa nesse mundo poderia nos ajudar a encontrá-lo e acabar com esse sofrimento? Eu? Não seria este aqui debaixo de sua poltrona, nobre companheiro? Seria! Cascão, eu te pego. Eu te pego. Ai, eu pego vocês dois, seus moleques! Com licença. Oi? Vem aqui! Vamos fazer de conta! Oi, Mônica! Ai, amiga, adorei essa sua ideia de irmos juntas ao cinema ver uns filminhos. Como disse, senhorita, Mônica? Quem seria essa Mônica? Não conheço nenhuma Mônica. Você tá passando bem? Estou perfeitamente bem, minha querida. Mas você está equivocada. Meu nome é Vanessa Frislane Dinamiel, a princesa dos reinos dos elfos. Hein? Princesa dos elfos? Aquela gente de orelhas pontudas no filme do Anel Mágico? Os elfos são seres mágicos e graciosos da natureza. E as elfas são as mais lindas entre todas as donzelas. Então tá, princesa. Se aqui não é lugar para uma simples plebeia, eu vou embora. Ai, volta aqui, Magali. Você não entende nada, né? Não percebeu que eu tô só brincando? Brincando? Mas cinema não é um lugar meio estranho para essa brincadeira? É que todos os filminhos de hoje são sobre brincadeiras. Não é verdade, Franjinha? É isso aí, Mônica. Quer dizer, Princesa Vanessa Prislane de Neniel. Então, minha amiga, me acompanha para assistir à exibição de contos? Muito agradecida, princesa. Pois então, que comece o espetáculo. Você anda sempre com essas orelhas por aí, é? Sil, vai começar. Turma da Mônica, hein? Vai brincar lá fora, Cebolinha. Fica aí enquanto a mamãe arruma a casa, tá? Mas por que eu não posso ficar aí dentro? Me dá só um motivo. Bom, vamos lá. Você quebrou o meu jogo de chá jogando bola na cozinha. Você rasgou a cortina brincando de Tarzão. E entupiu a banheira com seus barquinhos de papel. E aí, tá bom pra você? Eu só pedi um motivo. E a cola? Não tem nada pra fazer aqui, bola. Do que eu vou brincar? Uau, que da hora!
um carinha de supermercado. E se ele está aqui é porque alguém jogou ele fora. Aposto que a minha mente hiperativa vai bolar uma brincadeira muito louca com ele. Ué? Cadê o carrinho do supermercado que eu deixei bem aqui? Puxa vida, que emoção! Nunca tive um carrinho de supermercado antes. Que velocidade será que ele alcança descendo o balanço do campinho? Será que finalmente eu vou quebrar a baleia do som? E aí, careca, brincando de fazer compras? Não, meu pequeno amigo carente de imaginação. Isso aqui não é um carrinho de fila. Não? Então o que é? Olha, você não tá vendo? Ele é um... É um navio pirata! É isso! É um navio pirata! Uau! Você tá brincando de pirata? Ai, por que não me chamou? Não seja por isso! Quer brincar comigo? Não, obrigado. Tenho coisas muito mais importantes pra fazer. Quê? Vai lhe acusar assim na caladula? Que você tem de tão importante pra fazer? É um projeto meu. Estou desde a semana passada ensinando as mosquinhas do brejo atrás do campinho a zumbirem em ré menor. Você tá ensinando as moscas a zumbirem? Pra quê? Vai organizar um colau pro Natal no fim do ano? Não, é pra elas se defenderem de uma rã que apareceu lá no brejo. Eu vi na TV que as rãs têm ouvidos complexos e sensíveis. Então, se as moscas zumbirem no tom certo, elas poderão afugentá-la e... Você tá fazendo? Salvando as suas preciosas moscas. Viu? Assim é bem mais simples. Ah, mais simples e mais molhado. Vai, Lanzinha, vai. Pinica daqui, vai. Então, o senhor pode vir brincar comigo agora? Bom, acho que agora está tudo bem. Vamos lá. Beleza. Antes de começarmos a brincadeira, temos que nos fantasiar de pilatas. Eu vou em casa buscar o tapa-olho do carnaval passado e a minha espadinha de plástico, tá? E eu vou buscar um lenço de pirata e uma pedra de pau. Uhul! Ajoelhem-se, fiéis! Aqui vem o terror dos sete males! E aqui vem o terror das sete poças de lama! Uhul! Você tá fantasiado de quê, hein? De mãe do Cascão? De brinco e lenço na cabeça? Olha, todo pirata usava brinco e lenço na cabeça antigamente. É, bom, antes de inventarem a vergonha na cala, né? Quer parar com isso? Podemos brincar de uma vez? Legal, vamos logo pro nosso navio, vai! Esse é o nosso navio? Vai entrar a água com todos esses buracos. Tem certeza que isso é seguro? É um navio de mentirinha, né, Cascão? É tudo faz de conta. Faz de conta ou não, eu quero ficar bem longe da água. Como assim? Eu quero ficar lá em cima naquele baldinho que fica grudado num toco. Como é que é? Balde grudado num toco? É, onde ficava o cara que avistava os inimigos. Ah, você quer dizer no observatório do mastro? É isso aí! Vamos procurar um observatório! Olha só! Tem um balde jogado ali na areia. É um baldinho de praia? Ai, veja se não está molhado, sim? Não tá, não. Só tem alguns brinquedos dentro. É só tirar toda essa toalha daqui e pronto. Você já tem o seu observatório. Que massa! E o mastro? Vamos procurar do lado de lá. Ué, cadê meu baldinho de brinquedo? Olha, aqui tem uma escota. Ela vai dar um mastro perfeito. É, acho que não é de ninguém. Vamos levar. Ei, quem está balançando aí embaixo? Magali! Ah! Ai, que ideia foi essa? Será que não se pode catar maçãs em paz? Calma, Magali. É que a gente precisava da escada para brincar de pirata. Vocês estão brincando de pirata? É, e esse aqui é o nosso navio. Tem até um observatório. Ai, que lindo! Deixa eu brincar também, deixa. Eu posso ser a cozinheira do navio. O que vocês acham? Nada feito. Mulher em alto mar só traz o Luca. É isso aí. Ótimo. Então eu vou levar a escada da minha mãe de volta pra casa. Chantagista. Ei, sabem o que deixaria esse barquinho bem mais gracinha? Pronto, já começou a flesculite. Isso aqui não é um barquinho, é um navio. Posso falar? Ele ficaria muito mais legal com uma bandeira pendurada bem ali. O que vocês acham? Ela tem razão, Cascão. Precisamos de uma bandeira de pilota. Ah, pois os meus olhos de águia já avistaram a nossa bandeira ali na próxima esquina. Onde? Aqui. Olha só como ela tremula. É ou não é perfeita?
vai ficar irada com uma caveira pintada com barro e... Eita, dessa vez eu nem vi acontecer. Que negócio é esse de querer sujar o pano de prato da minha mãe? É pra fazer uma bandeira pirata, amiga. Quer brincar com a gente? Quero sim. Espera aí, quem disse que ela pode brincar? Ou ela brinca ou não tem bandeira. Tomou? As mulheres ainda vão dominar o mundo. Tá bom, me dá isso aqui. Que máximo! E eu posso ser uma linda princesa que foi capturada pelos piratas. O que você acha? Linda princesa? Você? Eu acho que você parece uma baleia gigante tipo Moby Dick. Mas é tudo faz de conta mesmo, então quem liga? O que você disse mesmo? Oi, linda princesa, tá ótimo pra mim. E você, Cebolinha? O que achou da minha ideia? Achei perfeita. Nós estávamos mesmo precisando de uma prisioneira pra cuidar dos remos. Cuidar dos remos? Como assim? Eu e minha grande boca. Mais trabalho e menos conversa, prisioneira. Toda força à frente! Aí estão vocês! Opa! Espalhão à vista! Eu vou contar pra minha mãe que vocês pegaram meu baldinho e que depois fugiram e que ainda queriam me bater. Ei, do que vocês estão brincando? De astronauta? Que astronauta, Dudu? Estamos brincando de pirata. Jura? Puxa, deixa eu brincar, vai. Eu posso ser o papagaio do pirata. Olha só como imito direitinho. Cocorocó! Não, espera. O papagaio não faz assim. Faz. Glu, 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 glu. Ei, pessoal. Sabem o que falta pra esse navio pirata ficar perfeito? Acho que você está pensando a mesma coisa que eu. E eu também. O quê? Serviço de bordo com risole e coxinha? Não, Magali. Estamos falando de uma prancha de navio pirata. Pra fazer o Dudu caminhar sobre ela. Uma tábua ia servir. Uma tábua de frios com presunto e mortadela? Magali, quer prestar atenção na brincadeira? E aí, Dudu? Se você trouxer uma tábua pro nosso navio, a gente deixa você brincar. Uma tábua? É pra já. Eu vou pedir pra minha mãe. Esta aqui serve? Pra que vocês querem uma tábua? Oh, oh, oh! Prepare-se para virar comida de tubarões! Claro, eu não quero virar comida! Eu odeio comida! Dudu! Ai, aí está você! Ai, a minha mãe! Agora vocês se encrencaram! Que negócio é esse de pegar a minha tábua de passar roupa? Agora você se encrencou, mocinho! Eu? É lógico que é você, Dudu! Quem mais seria? Bom, é que... Foram eles, mamãe! Eles foram lá em casa, me torturaram e pegaram a tábua! Eu sou uma vítima inocente desses valentões! Como é que é? Ora, seu moleque mentiroso! Quer dizer que a culpa é nossa? Você vai ver só uma coisa! Pega ele! Ei, esperem aí! Não balancei o carrinho! Nós vamos... Ai, isso foi demais! Será que finalmente quebramos a baleia do som? Não sei, mas eu me quebrei todinho. Ai, ai. Quem bateu na... Crianças, o que aconteceu? Aconteceu que o seu filho jogou o meu Dudu de cima do barranco. E ainda por cima quebrou a minha tábua de passar roupa. Vem, filho. Ai, ai, ai. Ah, então ele estava aqui. Você quem pegou o carrinho de supermercado. Moleque atrevido. Olha só o estado que ficou. Todo estropiado. Essa não. Olha só o que fizeram com a minha escada. Não presta mais. Vou ter que comprar outra. E o pano de prato que eu acabei de lavar? Tudo sujo de barro. Meu lenço! Oh, meus brincos! O meu tamanco! Vamos embora, Cascão! O Cebolinha só te leva pro mau caminho! Foi você quem mandou eu brincar aqui fora, lembra? Vai por mim! A bagunça que ele faz fora de casa é bem pior! Esses meninos, viu? Olha o que eles aprontaram com um carrinho de supermercado. Carrinho de supermercado? Fala de coisas estranhas para mim, amiga querida. Isso seria alguma novidade dos reinos humanos? Ah, tá. Esqueci. Você ainda tá nessa brincadeira de elfa. Princesa elfa.
elfa, minha querida. Fico tão feliz que seja minha amiga fiel. Pois desde que abandonei o belo reino dos elfos, minha jornada por essas terras tem sido muito solitária. Oh, não! Não fale assim, minha princesa. Nunca estará realmente sozinha, pois sempre serei sua fiel companheira. Obrigada. Sendo assim, será que me acompanha em outra aventura? Com muita honra, princesa. Não, sério, onde você guarda essas orelhas, hein? Silêncio! Turma da Mônica em... Mônica em câmera lenta! Espera um pouco, Magali, que a Mônica está quase pronta. Uhum. Mônica! Já vou, mamãe! Ai, essa maçaneta devia estar com defeito. Opa! E, mãe, a senhora gostava muito daquele vaso do corredor? Tudo bem, Mônica. Depois eu colo. Venha. Ah, eu tô indo. Lá, lá, lá. Ih, acho que essa escada está com cupim. Oh! Eu acho que você é quem está numa daquelas fases de força descontrolada, Mônica. É, tem razão. Alô? É do marceneiro? Bom, vamos pensar em coisas legais, como a festinha de aniversário da Carminha Frufru. Ai, eu comprei um lencinho pra ela, e você? Eu vou comprar um presente agora naquela loja ali. Tem uns bibelôs super bonitinhos. Nossa, quanta coisa delicada. Parece que vão se quebrar só da gente olhar. Magali, por que tá me olhando assim? Mônica, não é mais seguro você esperar lá fora. Qual é, Magali? Tá me chamando de estabanada? Uau! Ui! Posso ajudá-la em alguma coisa? Sim, eu vou levar essa do pé aqui. Ufa! Nem acredito que saímos da loja sem você quebrar nada. Ah, Magali, não seja exagero. Grata. Corre, Mônica! Coitado do moço. Será que ele tinha seguro? Devia ter. Agora, estou preocupada com outra coisa. Você sabe como a mãe da Carminha Frufru gosta de tudo em ordem? A casa dela é tão chique. E se você chegar quebrando tudo? Já sei. Você acha que eu não devo ir à festa, né? Não é isso. Mas precisamos pensar numa solução. Já sei! Você podia fazer tudo em câmera lenta. Como é? Em câmera lenta, igual nos filmes. Bem devagarzinho. Não vai ficar meio ridículo, não? Mas é mais seguro. O único jeito é de você não quebrar nada. Tá bem, vou treinar. Isso, bem suave. Tá ótimo. Lá está a casa da Carminha. Parabéns, Carminha. Pra você. Oh, Magali, querida. Você veio. Mua, mua. Ah, que linda estatueta! Ai, obrigada! Cadê os docinhos? Lá na mesa. E pode ficar... Mônica! Parabéns, Carminha! Trouxe um lencinho pra você. Obrigada. Oi, Benzinho. Aceita um salgadinho? Pega enquanto estão quentes. Obrigada. Cuidado pra não sujar o meu sofá de couro. Tá bom. Olá, fofinha. Aceita um salgadinho enquanto estão quentes? Sim. Obrigada. Agora já esfriaram. Oi, Magali, que tal estou me saindo? Bem, mas não precisa falar devagar, Mônica. Ufa, que alívio. Tome um chapéu. E viu como minha ideia deu certo? Aqui está cheio de coisas quebráveis e você não quebrou nada. É mesmo?
cozinha. Vou me sentar. Mônica, o que você tem hoje? Tá tão esquisita. Oi, Cebolinha. Estou fazendo tudo em câmera lenta. É que minha força anda meio descontrolada e tenho que tomar muito cuidado pra não fazer estrago. Não diga. Tudo em câmera lenta é. É? Na velocidade normal, nem pensar. Ótimo, então. Dentro do saco do chaveiosa. Mônica, você não vai. Vou, mas em câmera lenta. Não vai me pegar nunca. O que é isso? Deve ser algum novo passo de dança. Oba, ensina pra gente. É assim? Calminha, eu vou sair um pouco e já volto, tá? Por mim? Preciso avisar o Cascão. Agora tá fácil aprontar com a Mônica. Com licença, gente. Isso não é dança. Hã? Ih, olha só! Ela se mexe sempre assim. Que engraçada. Francamente, Carminha, precisava ter convidado crianças tão esquisitas. Ai... É a vizinhança, mami. É a vizinhança. Oi, Magali. Eu tô louca pra me mexer e sair atrás do Cebolinha. Nada disso. Vai ficar aí quietinha. E só vai voltar ao normal quando eu mandar. É pro seu bem. Oh, o ladrão! Meus cristais... Minha prataria, meus vasos chineses. E aqui no andar de baixo tem muito mais, né, dona? Hã? Magali, a Mônica é a única pessoa que pode impedi-lo. Não vale a pena. Pode ser arriscado. Oh, meus objetos tão valiosos. Bom saber disso, dona. Acho que vou levar os comes e bebes também. O quê? Não, isso não. Mônica, pode voltar ao normal. Hã? Legal! Mas o quê? Agora não! Yeah! Toma isso! Isso! Mônica, você é uma heroína! Se não fosse você, todos os objetos teriam sido roubados! É, agora graças a você, a metade ainda está inteira. Ai, ai... Alô, é da companhia de seguros. Alô, é da polícia? Sabe de uma coisa, Magali? Acho que todo esse exercício me fez bem. Descarreguei todo o excesso de força. Sinto-me controlada de novo. Que bom! Tchau, Carminha. Foi uma festa e tanto. Tchau. Olha, Cascão, ela tá ali, ó. Tem certeza que eu posso xingar? Claro, ela agora só faz tudo em câmera lenta. Então, lá vai! Feiuça, nojenta, bobona, tentuça! Ai, sabe de uma coisa, Cebolinha? Alguém acelerou o filme! Apesar de todos os problemas, acredito que a bela garotinha humana se saiu muito bem. Mas, hein? Algum problema, amiga princesa? É que de onde saiu esse chapéu? Mas de que estaria falando a princesa Vanessa? Este é o chapéu usado por todas as feiticeiras da Academia Arcana. Feiticeira? Princesa! Será concebível que não se lembre de mim? Evangelina Magnólia Rosalinda, arquimaga real do palácio. Eita, até que a Magali manda bem nessa brincadeira. Diz coisas estranhas, princesa. Sua condição me preocupa. Suspeito que tenha sido vítima de algum feitiço. Oh, não! Fui enfeitiçada! Ai de mim, ai de mim! Nada tema, amiga querida, pois conheço o antídoto. Basta que seus belos olhos amendoados testemunhem uma historinha divertida. Vejamos, pois, um novo filminho. Sim. Mas você tinha mesmo esse chapéu com você? Ai. Turma da Mônica, hein? Não sei o nome disso, mas é muito divertido.
ganhei dos meus pais. Onde tá? Lá na sua casa? Uhum. É muito maneiro. Você tá me deixando curiosa. Tcharam! O que é isso? Ah, isso é um... Sei lá o nome. Só sei que é muito divertido. Pra que serve? Eu mostro. Vai pro lado de lá. E agora? Tá preparada? Desculpa, amiga. Eu não queria acertar você. Você tem que ficar mais afastada e se esquivar da bola. Devia ter me avisado antes. Tem razão, foi mal. Vamos de novo? Manda! Lá vai, bola! Oh, opa! Exagerei um pouco na força. Deixa que eu busco. Tinha caído na casa do Cebolinha. Na cabeça do Cebolinha, você devia dizer. Eles querem brincar também. Legal! Quanto mais gente, mais divertido. Vamos lá! Abra uma roda! Tem alguma coisa errada neste jogo. Oh? Errada? Como assim? A bola não tá suja? É sério? Como a gente sabe quem tá ganhando? É mesmo! Estamos jogando a olas e nem sabemos quem tá vencendo. E daí? Como e daí? Todo esporte tem uma forma de marcar os pontos. Como é que a gente vai saber o quanto a gente é melhor que vocês? Ah? Epa! Quem são nós e quem são vocês? Por acaso, nós são vocês e o vocês somos eu e a Mônica? Por acaso, sim. Se esse esporte não tinha regras, agora vai ter. Vem, Magali. Algo me diz que não devíamos ter cutucado a onça. A gola já foi. É isso aí. Achamos um jeito de marcar pontos. Vamos jogar. Oh. 321, 322, tá mandando bem, Magali. 323, 324. Ah, tropecei. Tudo bem, quero ver eles fazerem melhor. Vai lá, Cebolinha, mostra pra elas. Eu? Por que eu? Ah, porque você é mais ágil e habilidoso. Ah, isso eu sou mesmo. E tá mais acostumado a pagar mico. Hã? O que você disse? Pode girar, Mônica! As meninas são melhores que os meninos. Protesto! Eu sei de um outro jeito de contar pontos com esse troço. 511, 512, 513, 514, 515. Não, não vale. Embaixada é coisa de menino. Que preconceito! Conheço meninas que são campeãs nisso. É verdade, Magali. Amiga, estamos perdidas. Não tenho talento nenhum pra futebol. E eu, então? Cansei. Tenho uma ideia. Vai lá e imagina que a bola é uma melancia. Acha que consegue? Posso tentar. Concentração, Magali. Concentração. Consegui! Agora, faça embaixadas com ela e não deixe cair no chão. Eu nunca deixaria uma melancia cair no chão. Um, dois, três, quatro, cinco, isso seis, foi golpe sujo. E nada, só usei as cartas que tinha na mão. 100, 101, 102, 103, 104, 105. Ela parou de contar. Oh, oh, conheço aquele olhar. Não, Magali, para! O que aconteceu? Cadê a melancia? Não tinha melancia nenhuma! Os meninos ganharam! Somos os campeões! Uhul! Podemos fazer um torneio desse esporte. Ei, ele pode se chamar Embaixabol. Eu, com certeza, seria o primeiro campeão mundial. Você? Só se eu não participasse. Está insinuando que você é melhor do que eu? Não, estou afirmando. Ah, é assim? Ah,
Quer saber, Magali? Vamos levar seu brinquedo pra outro lugar. Não acredito que estão brigando por causa dele. Fique sabendo que eu sou muito melhor e... As calotas sumiram e levaram com elas embaixo a bola. O quê? Ei, por que vocês fugiram com o embaixabol? Porque vocês estavam brigando por causa dele. E depois, ele não tem esse nome bobo. Se quiserem jogar, vai ser do jeito que a gente brincou antes das regras malucas. Tudo bem. Lá vai bola! Isso devia se chamar Bola da Paz. Na verdade, aquilo se chama Speedball, mas prefiro que eles continuem a conhecer como Bola da Paz. Que conto interessante! O mistério do artefato enigmático foi, enfim, esclarecido. Sim, minha amiga élfica. Agora que está curada do feitiço, já podemos partir em uma nova jornada. Sim, juntas vamos desafiar os perigos dos reinos. Vamos desbravar as florestas selvagens. E explorar as masmorras profundas. E conquistar os maiores tesouros. E descobrir as mais valiosas receitas. Hã? Receitas? Receitas de poções, é claro. Uma feiticeira precisa sempre aumentar seu repertório. Bom, Magali, tudo acaba na cozinha mesmo. Talvez ainda esteja enfeitiçada, amiga queridíssima. Nesse caso, o antídoto é ver outro filminho. Pois vamos ver, então. Vamos. Receita? Sério? Ah, me deixa. Turma da Mônica em Peteca. Sim? Olá, dona Cebola. Cebolinha está? Pô, ele está sim, Dudu, mas ele está tomando banho. Por quê? É que eu vim brincar de peteca com ele. Eu posso entrar e esperar? Claro. Obrigado. Cuidado, foca doida. O sabonete maligno Aloe Vela está indo na sua direção. Foink, foink. Muito bem, foca doida. Vamos dar bola daqui agora mesmo. Dudu! O que você tá fazendo aqui? Eu vim te chamar pra brincar de peteca. Oh, aqui dentro do banheiro? Você não pode esperar lá fora, não? Não, da última vez que eu esperei lá fora, você fugiu pela janela e eu tive que brincar com aquela sua irmãzinha chata. Por isso, hoje eu vou ficar sentadinho aqui vigiando você. Era só o que me faltava. Um peste como você me esperando tomar banho. Pois fique você sabendo que eu ainda não terminei de brincar com meu bonequinho do Aquaman e a sua foca doida. Quer falar com essa badelna, seu pateta? Quando alguém dá descarga, a água do chuveiro fica pelando. Cebolinha, você vai ou não vai sair daí pra brincar comigo? Brincar com você? Não me faça ali. Eu vou perguntar de novo. Você vai brincar comigo? É claro que não! Ai! Tá bom, eu vou sair. Deixa eu só me enxaguar. Ai... Agora vê se fala de ficar apertando essa descalga! Ai! Ficou maluco, peste? O que que deu em você, hein? Ai! Ai! Oh, ai! A bola você me tirou do sério! Eu te pego e você vai ver! Você falou que ia brincar comigo! Você prometeu! Eu vou brincar de peteca com a sua cabeça! Volta aqui! Socorro! Minha peteca caiu na privada! A culpa é sua, seu bobão! Eu quero ela de volta! Você tá viajando, você acha que eu vou enfiar a minha mão dentro da latrina pra pegar a sua peteca? É
muito bem feito pra você. Eu vou brincar com o meu Aquaman enquanto você fica aí cholando a morte da peteca. Por falar nisso, onde tá ele? Não! Aquaman! Aquaman! Você matou ele! Não se preocupe, ele respira embaixo d'água. Por que você fez isso? Por que você jogou ele na privada? Ora, pra ver se ele resgata a minha pobre peteca. Ai, o que eu fiz pra merecer isso? Você grita com criancinhas e o papai do céu não gosta nada disso. Pronto, já bolei um plano. Venha, vamos organizar uma missão de resgate. E aí, ela já chegou lá? Ainda não. Ok, espere, mais pra direita. Agora! Isso, pegou, pode puxar. Viva, viva! Com cuidado, com cuidado. Prontinho, aí está a peteca. Agora vamos brincar como você prometeu. A peteca, Dudu? Eu queria resgatar o Aquaman. O Aquaman sabe nadar. Vamos, me dê a peteca. Ah, é? Você quer essa peteca cheia de água de privada? Eca, é melhor não, pode ficar com ela. Cebolinha, por que você está demorando? Por que essa peteca está toda molhada? Mãe, larga isso, ela caiu no vaso. Ai, que dó! Eu não quero isso não, dói! Ai, eu tô brigando! Querida, cheguei! Oba, eu amo jogar peteca! Passa pra mim, passa pra mim! Chupi, eba! Segura, querida! Não joga esse troço pra mim! Você acha que devemos contar pra ele? O que você acha? Muito bem! Quem é que vai começar a explicar primeiro? Eu tenho que confessar. Foi eu quem trouxe a peteca pra brincar com Cebolinha. Mas foi ele quem jogou ela no vaso! É tudo culpa dele! É tudo culpa dele! Quê? Cebolinha, como pôde? Mas, pai, não fui eu! Acho que vocês vão brigar com ele agora. E nessas coisas de família eu não me meto. Afinal de contas, eu já brinquei de peteca mesmo. Espera aí que eu vou pegar a sua toalha, tá? Pode deixar, mamãe. Eu vou ficar brincando enquanto isso. Quac, quac. Diz o patinho pro seu amigo peixinho e... Mamãe? Foi você quem trancou a porta? Não, não foi a mamãe. Foi o seu amigo Cebolinha que vai ficar sentadinho aqui te esperando pra brincar. Oi. Outro conto divertido. Nossa jornada tem sido prazerosa, amiga feiticeira. Penso mesmo, querida elfa. Talvez seja porque não trazemos guerreiros violentos conosco. Bem lembrado, minha sábia amiga, bem lembrado. Você e eu procuramos a beleza e a magia das coisas, enquanto os outros só querem lutar, pilhar e destruir. Alguém falou em lutar, pilhar e destruir? Cebolinha? Este sim, chamado Cebolinha, eu desconheço. Porque, na verdade, eu sou um valoroso paladino da justiça. Que ideia é essa, Cebolinha? Isso mesmo. Veio aqui atrapalhar a nossa brincadeira. Puxa, pessoal, também quero brincar. E também quero ver os filminhos, ó, as bolas. Ah, tá bom. Você pode brincar com a gente. Mas agora senta que já vai começar outro filminho. Opa! Silêncio! Turma da Mônica em Coqueluche. Calma, Cebolinha. Só mais este ponto e... Prontinho! Terminei o meu primeiro cachecol! Vivas! Gente, vivas! Acho que vou começar um novo negócio. O que acha? Show! Primeiro começaremos a vender os cachecóis para os moradores do bairro. Depois abriremos uma lojinha na garagem. E no mês seguinte, já seremos uma multinacional exportando nossos cachecóis para todo mundo! Yuppie! E então, eu finalmente serei a nova dona da rua e... Menos, mãe! Menos!
bom? Foi divertido sonhar, mas eu tenho que jogar bola com o Cascão. Deixa eu tirar esse troço pinicante daqui e... Como assim tirar esse troço pinicante daqui? Cola, a senhora não acha que eu vou jogar bola com essa corda no pescoço, né? Ainda mais com o sol que tá fazendo lá fora. Só um doido ia usar uma coisa dessas no violão. Fui, tô vazando. É assim que são os filhos. A gente cria, dá carinho, amor, casa, comida e roupa lavada. E depois de anos de sacrifício, o que é que a gente ganha em troca? Bom, ser mãe é isso mesmo. Chantagem emocional? Era só o que me faltava. Me dá esse cachecol aqui, vai. Legal! Se alguém perguntar quem foi que tricotou, você diz que foi a sua mamãe querida e que o preço é baratinho, baratinho. Boa sorte, filho! Você é um amor! Eu sou uma capivala, isso sim. Usa cachecol. Onde já se viu? Em que estação do ano a mamãe acha que a gente tá? E o pior, em que década ela vive? Só preciso tomar cuidado pra ninguém me ver usando isso. Senão eu vou ser motivo pra piada e... Nossa, o que foi isso? Cebolinha, é você? Que Cebolinha? Eu sou o Cebolinja, o pequeno ninja! Virou! Poxa, essa foi por pouco! Falando sozinho, Cebolinha! O quê? Eu acabei de rolar a escada abaixo e quebrei o braço, olha só! Nossa, e por que você tá sorrindo assim? Não tá doendo? Hã? Ah, é mesmo? Ai, como tá doendo! Dói pra chuchu! Ai, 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 senhor misericórdia divina! Me livrei de mais um. Desse jeito ninguém nunca vai perceber que eu tô usando um... Cebolinha! Aqui não tem cebolinha. Eu sei a múmia do faraó que... Múmia de nada! Não adianta se disfarçar só pra fugir de mim. Eu vou te ensinar a não dar mais dor no meu coelhinho. Não fui eu, Mônica! Não fui eu! Ai! Eita, tem alguém aí? Não, só eu, a moita. Uau, que massa! Uma moita que fala! Você deve ser mágica, não é? Vai me realizar 3 desejos também? Não, eu só falo porque sou prima da Dona Pedra das Estolinhas do Bidu. Mas eu olhei de desenho e já tô puxando o colo. Até! Uma simpatia de moita. Espera aí. Prima, Pedra, Estolinha... Haha! Eu sabia! É o Cebolinha fantasiado! Caramba! Sujou! Por que você tá escondido aí, hein? Ai, pronto! Vai começar a gozação! Cebolinha, por que você tá de coleira? Que coleira, ô Dudu? Isso aqui é um cachecol, tá legal? Ah! E o que é um cochelol? Cachecol! Isso aí que você falou! Olha, me admira que você não saiba, é a última moda! Sério? Claro! Eu, como sou uma pessoa elegante e chique, gosto de me vestir muito bem, entendeu? Pra que serve um cachiluxo? Quer saber? Isso não serve pra nada! É só uma porcaria que... Na verdade, é uma super, hiper, ultra, mega alma secreta! Ele é tipo o chicote do idiota Jones disfarçado. E também o gancho do Scorpion do game do Fatal Kombat. E ainda se pode estar usando nas selvas e... A quem você quer enganar, garoto? Eu sei que isso é uma daquelas coisas que as vovós tricotam pros netinhos meigos. Tá achando que eu sou bobo, é? Blá, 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 como eu sou um enjoado metida besta. Vou passear pelo campinho como eu não vou qualquer lanche. Cachecol! Já cansei de você! Peneca daqui, seu estupício! Au, ai, ai! Para, isso machuca, Cebolinha! Ei, até que enfim isso serve pra alguma coisa. Ai, sai da frente! Corram para as planícies! Socorro! Nossa, essa foi por pouco. O que será que esse povo todo tá colhendo? Ai! Acudam! É o Lupus, o cachorro mais guapo da lua! Socorro! Eita! Olha só, mãe!
aqui estão mais 20 encomendas de cachecóis. Obrigada, filho. Mas agora eu fiquei curiosa. Você mesmo disse que ninguém iria querer um cachecol no verão. O que você fez para vender tantos cachecóis? Olá, mamãe. É só dar ao povo o que o povo quer. Ora, vejam só. Parece que nosso nobre paladino passou por belos apuros. Sim, ele teve que livrar-se de uma situação bem vexaminosa. Mas eu não podia deixar ninguém me ver com aquele cachecol queima-filme que... Quer dizer, a atitude das senhoritas entristece este cavaleiro. Pois pensei que eram donzelas de nobreza no coração. Agora ele pegou a gente. É mesmo. Quer dizer, pedimos humildes desculpas, nobre herói espadachim. Sim, bom paladino, imploramos seu perdão. Pois é bom mesmo, senão eu... Opa, bobiei. Tudo está bem, pois este paladino jamais poderia guardar-lhe sentimento de duas donzelas tão formosas. E agora que comece o próximo filminho. Sim, vamos. Mandei bem, não foi? Turma da Mônica, chamadas a longa distância. Alô? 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 Que azedice toda é essa, Cascão? Acordou com o chulé esquerdo, é? É esse telefone de latinha que eu fiz. Tão novinho já deixou de funcionar. É por isso que eu gosto de modernidades, viu? Vou reclamar pra defesa do consumidor. Exijo meu dinheiro de volta! Peraí! Não foi você que fez isso aí? É, mas eu tenho que extrapolar minha indignação de alguma forma. Alô? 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 Aff, assim não dá, viu? Da próxima vez eu vou querer um telefone sem fio. Olá, Cascão, dá isso aqui. Observe como se deve falar num telefone de latinha. Alô? Agora é só espelhar a resposta. Porcaria de poste! Deve ser essa lata de quinta categoria! Não fala assim da lata! Era nela que eu fazia minha criação de minhocas mancas. É limpinha, viu? Eu só usei uma vez pra festa anual das minhocas. Que nojo! Não é à toa que isso não tá funcionando. Que nada! Como é que o Humberto não tá reclamando? O que que o Humberto tem a ver com isso? Ele tá do outro lado da linha, ô Bocó. Como é que eu vou esperar que alguém responda se... Humberto não é de falar muito, né? Eu faria a mesma coisa se tivesse um bobo do outro lado. Vai ver, a solução tá no volume. Saca só. Gostou? Meu fone vem com acessórios. Agora eu posso escutá-lo perfeitamente. Alô, Humberto? Você tá aí, manezão? Porcaria de lata velha, isso devia ter garantia. Eu já vi que você é um zelo à esquerda na telefonia. Dá isso aqui. Alô, alô, testando. Um, dois, três, mayday, mayday. Ou bateu a matraca num delto, ou isso tá com um eco danado. Pode ser uma interferência extraterrestre. Essas coisas são tão frágeis. Fala aí, ô cabeça de gergelim, como é que é? É pra hoje? Desembucha aí, ô! Ai, eu sabia, você ouviu? Ai, aquele um nunca me enganou. Ai, fujam para o vale, tem um lobisomem mirim na área. Aff, essas crianças não tomam jeito. Olha a bagunça. Acho que o bairro é a casa da titia, é? Agora nós temos que achar um método. Este é meu kit anti-vampiros e lobisomens. A fera deve estar à solta aí. Mas foi o Humberto que passou por aqui fugindo do Lúfios, o cachorro mais brabo da lua. Nossa, então quer dizer que quem rosnava e babava era o Rúfios, o cachorro você sabe quem? Claro, Cascão. O telefone não vai falar sozinho. Então quem é que está do outro lado agora? Hã? Ei, onde é que você vai, Cebola? Pode ser um daqueles velhos amigos imaginários. Alô? Quem está falando? Alô? É você, garotão? Como é que você vai, rapá? Cascão! Ai! Cebolinha! Cebolinha! Eu consegui conexão com o mundo do além! Cascão!
Eu ouço gente morta. Ai, qual é? Sou eu. Esse zumbido é por causa do vento daqui de cima. É o anjinho. A estrelinha mágica é que não é. Ei, o que você tá fazendo aí em cima com o nosso telefone? Pronto, já virou parceria. Eu tô fazendo a minha limpeza semanal do bairro. Acabei de catar esta lata velha lá do campinho. Ah, não! Agora mexeu comigo! Isso é tecnologia, rapaz! Abaixa essa auréola aí! Viu como é que se faz, Cebolinha? Esses anjos radicais vivem colocando as asinhas de fora. Hã? Ai! Anjos radicais também são temperamentais. Sossega aí, Espinafre. Vou fazer outra ligação. Peraí, mas com quem você vai falar? Isso é de menos. O que importa é que tem boi na linha. O que é isso? Parece uma pipa. Eu sempre quis ter uma pipa. Mas peraí, que lata é essa na ponta? Latas não voam? Ah, mas uma vez eu fiz uma lata voar, só que ela subiu e caiu na minha cabeça. Daí eu chorei. Ei, quem será que tá no outro lado? Será o Cebolinha e o Cascudo? Eu acho que eu vou lá ver. Yuhu, Cebolinha, Cascão! Hã? Oh, que brincadeira sem graça! O Dudu já é mal ao vivo e a cores. Imagine então enlatado. Ei, tem mais alguém na linha. Uhul! Talvez seja uma ligação internacional. Alô? Bonjour? Clim, clim. Hello? Cebolinha? Cascão? Ai, que coisa! São vocês que estão aí? Oi? É a Mônica! Era só o que faltava. A gorducha pegou o aparelho. Desliga aí, ô! É isso que dá a gente deixar isca jogada por aí. E acaba pescando baleia. Gostei dessa, Cebolinha. Agora ela vaza rapidinho. Ai! Não deixem mais esse lixo jogado por aí. Ai, mais uma que detonou o brinquedinho. É o preço da modernidade. Bolas, e agora? Não tem mais com quem falar. Ei, mas e eu? Você vai procurar alguém pra eu brincar? Claro que não, seu Bocó. Eu brinco com você. Legal! Eu posso ficar na minha casa e você na sua. Batendo papo no conforto do lar e de barriga pra cima. Urra, vai ser tão bom como umas cachicletes novinho. Vejo você em casa. Cebolinha, você tá aí? Eba! Tô ouvindo, Cascão! Eu nem preciso ficar aí vendo o seu cabeção! E eu senti o seu chulezão! Que não faz todo esse avanço tecnológico! Maravilha! Dá pra ficar o dia inteiro aqui! Aff! Eu tô com a língua enrolada de tanto falar! Que novidade! E eu nem precisei me preocupar com os pingos de chuva! Até mais, Cascão! Falou, Cebolinha! A gente se vê! Cansei! E aí, Cascão? Gostei da brincadeira! Eu também! Amanhã a gente continua! Essas pequenas invenções surpreendem! Mas que instrumento misterioso aquele! Conhecia tal engenho mágico pra falar à distância, feiticeira? Não, amiga. Suspeito que seja fruto de bruxaria. Ah, qual é? Ela é só um telefone de lata e... Opa, bobiei de novo. Pois eu digo que devemos investigar esse artefato maligno. Deve haver algum vilão por trás disso e... Como eu dizia, devemos sair em uma missão para... Algo perturba, Palatino. Meus poderes estão percebendo uma presença maligna. Mas esse assunto terá que ficar para lá depois, porque já vai começar outro filminho. Sim, vamos ver. Vamos. Turma da Mônica, hein? Cuidado com o apagão. Oi, Chaveco. Adivinha o que eu tô fazendo? Tô na última fase do jogo do Capitão Pitoco. Atualizando o meu perfil, ouvindo música da Shakira e jogando paciência. Também tô assistindo ao filme do Homem-Aranha 4. Ai, conversando com você, né? Alô? Alô? Chaveco? O Chaveco desligou na minha cara. Já vai! Oi, Cascão. Onde tem uma tomada? Aí na parede. Pra quê? Pra ligar o meu joguinho. A bateria tá quase no fim e não ia dar tempo de chegar em casa. Pensei até que fosse uma emergência. E ela? Eu só tinha uma vida sobrando. O desconfiômetro também tá descarregado, pelo jeito.
Oi, Cascão, você tá assistindo a TV? Não, tô atendendo a porta. Beleza, então dá licença. Tá na hora do último capítulo da novela. Não ia dar tempo de eu chegar em casa. Que folgada. Fica quieto aí, Cebolinha. Tô tentando escutar. Foi você que chegou tumultuando. Cascão! Ai. Liga meu secador aí na tomada. Tá louca? Pra quê? Pra secar o meu cabelo. Minha mãe não quer barulho em casa porque ela tá vendo novela. Hã, já que é pra secar alguma coisa, eu vou colaborar. Oi, Magali. Você não vai ver o último capítulo da novela? Claro! Ô, Cascão, dá licença aí. Aproveita e faz uma pipoquinha no micro-ondas pras visitas. Hã? Liga o ventilador também porque aqui tá quente. Esse pessoal tá achando que meu pai é dono da companhia de eletricidade. Meu secador parou! A TV apagou! E o meu joguinho desligou! Tem algum problema na rede elétrica. Assim, meu cabelo vai ficar um horror! Eu tô perdendo a minha novela! Eu nem tive tempo de salvar meu jogo! Ora essa! Esse pessoal vem aqui, liga essa tranqueira toda e ainda sai reclamando. Nunca vi gente tão folgada! Agora, vamos ficar no escuro até... Se for mais algum abusado, vai ouvir umas boas. Eu sou da companhia elétrica e vim notificar o corte da sua energia. O quê? Cortaram a nossa energia? Vocês estavam consumindo demais e sua energia foi desligada antes que houvesse uma pane na rede. Mas não foi minha culpa. Quer dizer, uma parte foi, mas tem uns amigos folgados que vieram ligar seus aparelhos na minha casa. Aí aconteceu um apagão. E é isso que acontece quando a gente desperdiça. Vocês vão poder refletir sobre isso no escuro durante o próximo mês. Mas não tem nada que a gente possa fazer? Claro, é só pagar a multa. Aqui está. Não tô entendendo. Tem um número e uma porção de bolinhas depois. São zeros, garoto. Você bateu o recorde de consumo. Ai, isso tudo é zero? É, e tem mais uns aí atrás porque não couberam no formulário. Eu nem sei falar esse número. Então mostra pro seu pai que ele deve saber. Meu pai? Ai, ele vai ficar uma fera quando souber disso. Ai, o que eu faço? O que eu faço? Pânico, desespero, angústia. Não sei quem pode me ajudar. E se você não me ajudar, nós vamos ficar no escuro por um mês. E o meu pai vai ficar uma fera. E eu não vou poder usar o computador, o videogame, nem ouvir música e... Calma, Cascão. Eu tenho uma coisa pra te ajudar. Leva este gerador portátil que eu inventei. Como ele funciona? Ele é movido a etanóis. Etanóis? É. Etanóis é o nome do ratinho que faz ele funcionar. Este gerador é suficiente pra manter os aparelhos da casa funcionando. Legal. Isso vai ser uma mão na roda, como diziam no tempo do meu pai. Por falar no meu pai, ele já deve estar chegando. Preciso instalar logo o gerador. É só ligar esse cabo no quadro de força e pronto. Já posso levar minha pacata vida como antes. Oi, Xaveco. Quase que a vaca foi pro brejo. Ué, o que tá acontecendo? O Capitão Pitoco tá ficando fraquinho, não voa mais. Agora não dá pra falar com você, Xaveco. Tô com um problema. Será que o gerador parou? Eita, nós! Ufa, que susto! Onde já se viu? Abandonando o serviço assim. E a nossa amizade, não conta? Se não dá pra contar com os amigos, preciso apelar pros inimigos. Aquela nuvem me parece familiar. Vou precisar de toda a minha coragem. Belo dia pra um passeio. Nem sinal de chuva. Posso sair despreocupado sem o meu guarda-chuva. Agora você não me escapa. Eu sabia, é o Cúmulus. Você não me mete medo. Vou mandar uma tempestade pra cima de você. Hoje você vai tomar banho de qualquer jeito. Ele tá ficando carregado. Preciso correr pra casa. Tô salvo. O quê? Escapou? Não é possível! Isso me deixa muito irado! Deu certo! Ele tá soltando raios e um deles atingiu a rede elétrica. Assim a nossa energia vai voltar. Ou não? Agora todas as casas do bairro estão sem energia. O que foi que eu fiz? Você viu, filho? O bairro todo tá sem energia. Acho que a culpa foi minha, pai. Acho que liguei aparelhos demais.
E quando fui tentar consertar, acabei causando um apagão no bairro todo. O disjuntor desarmou, mas já estamos religando. O problema foi uma forte tempestade. Eu sei, fui eu que provoquei a tempestade. Sério? Não sei como você fez chover, mas foi a nossa salvação. Os reservatórios da usina estavam em níveis alarmantes, porque fazia muito tempo que não chovia. Mais uns dias e teríamos que fazer um racionamento de energia elétrica. Mas hoje choveu o equivalente ao volume de um mês. E já que você foi o responsável, vou religar a sua energia e cancelar a multa. Viva! Estou salvo! Posso voltar aos meus jogos e passatempos. Só que agora você vai ligar uma coisa de cada vez ou vai apagar tudo de novo. Claro, pai. Legal, mas preciso de uma solução para manter minha mente superativa do século XXI conectada. Uma rápida visita à geladeira. Então, fica combinado, Etanóis. Você mantém o videogame e a TV funcionando e recebe seu pagamento em queijo. Assim não forçamos energia da casa. Etanóis! Outra história sobre artefatos misteriosos. Talvez tenham sido feitos por antigos magos. Ou talvez sejam inventos de um futuro distante que... Eu sei que você tá aqui, Cascão. Tô sentindo o seu gelo. Pois errou, Paladino. Não há nenhum Cascão por aqui. Apenas o incrível Ladino Mascarado. Hã? Ladino? Isso mesmo. Sou um misterioso vigilante das trevas. Mascalado? Tá usando máscara? Claro que sim, pra proteger minha verdadeira identidade. Mas aqui tá escuro, cabeção, não dá pra ver. Elfa, maga, paladino e ladino, agora viramos um grupo de RPG. A gente podia jogar RPG lá em casa. Eu tenho os livros, os dadinhos e... Ai, jogar RPG é tudo de bom. Vamos jogar depois de ver o último filminho? Sim, vamos! Turma da Mônica em Duas Princesas e um Pestinha. A Magali não está, Mônica. Ela foi pra aula de balé. Esqueci que a Magali começou a fazer balé. Oi, Cascuda. Oi, Mônica. Agora eu não posso conversar. Tenho aula de violão. Tô vendo. Oi, Marina. Pintando, né? É. Que tal? Muito bom. Hã? Que foi, Mônica? Meu desenho te deixou triste? Não é isso. É que parece que todo mundo tem uma coisa legal pra fazer. E eu acabei ficando sozinha. Mas tudo bem. Eu vou ficar aqui brincando com a minha boneca. Ô, Mônica, que baixo astral é esse? Eu brinco com você. É mesmo? Eu posso terminar depois. Então pega a sua boneca e... Ih, eu não trouxe boneca. E agora eu só tenho esta. Bom... Só se... eu usar o meu lápis pra desenhar uma boneca. Legal! Assim a gente pode brincar. Vamos lá. Pronto! Que tal? Ficou lindinha! E não é só isso. Ela anda, mexe os bracinhos... Também não precisava esnobar, né? É que... como eu ia fazer uma boneca, resolvi colocar uns dotes artísticos. Mas já que a gente tá brincando, que tal fazer um cenário também? Legal! Faz um castelo pra cada uma. Nossas bonecas podem ser princesas. Que vivem nas torres à espera de seus príncipes encantados. Olá, princesa. Como estão as coisas aí no seu castelo? Tudo bem, princesa. Estou esperando o príncipe encantado. Eu também. Faz tempo que ele foi pra caçada e não retornou. Ah, esses príncipes estão sempre atrasados. Pois é. Então... Ô, Marina, esse negócio de esperar príncipe é muito monótono. Eles só aparecem no final das histórias, quando já tá tudo resolvido. Tem razão. A gente podia fazer uma coisa. Vamos desenhar um príncipe pra participar da história. Boa, capricha aí! Pronto! Um príncipe com cavalo e tudo. Meu príncipe não vai pra nenhuma batalha. Fique por perto, querido. Ei, que história é essa de chamar meu príncipe de querido? Ih, é mesmo! Só fiz um príncipe pras nossas duas bonecas. Vou desenhar outro e... Ué, cadê meu lápis? Cebolinha, o que você tá fazendo com meu lápis? Um fosso com jacarés em volta dos castelos. Hã? Agora ninguém pode entrar nos castelos e ninguém pode sair também. Gostaram? Tinha que aparecer esse moleque pra estragar a nossa brincadeira. Devolve meu lápis, Cebolinha. Eu ainda tô usando. Pra onde ele foi?
O que é isso? Hã? Ah, não! Um monstro gigante! O que eu sempre quis! Um monstro com galas destruidoras pra fazer tudo o que eu mandar! E agora, Marina, estamos perdidas! Esse monstro vai esmagar tudo com suas... Ué, de quem são esses pezinhos? Eu não sabia fazer galas destruidoras, então eu desenhei esses pezinhos mesmos, tá? Sai daqui, monstro! Vou te picar, Cebolinha! Atrás dele, Mônica! Opa! Dá licença, que é uma emergência! Siga aquele menino! Você devia ter feito um cavalo maior! Eu não sabia que a gente ia usar ele assim! Olha, uma escada! Vamos ter que abandonar o cavalo! Todo mundo sabe que cavalo não sobe escada! Puxa, que escada comprida! É uma escada rolante! Ainda bem, assim a gente não se cansa muito! Infelizmente, ela só desce! Corre, Marina! Senão a gente não chega nunca! Ufa! Ai, até que enfim! Que é isso agora? O Cebolinha fez um trilho! Pelo menos ele fez um carrinho pra gente descer! Claro! Só não fiz o freio! Cebolinha! Esse menino tá começando a me irritar! Marina, olha aquilo! Essa não! Os trilhos acabam ali! Eu fiquei com uma preguiça de fazer o lesto! A gente vai cair! Não se preocupem, eu vou fazer alguma coisa pra amortecer a queda. Então faz logo! É difícil fazer um travesselo. Deixa eu apagar e fazer de novo. Cebolinha! Já sei! Vou fazer uma mola que é mais fácil. Mola? Pra que mola? Pra amortecer a queda. Viu? Se bem que agora elas foram mais alto ainda. E agora? Não tem perigo. Eu vou fazer um lago de águas calmas e cristalinas. Você viu pra onde ele foi? Não. Eu acho que... Hã? Saiam da frente que o Titanico vai passar. O que é isso? Um iceberg? Oh, não. É só uma baleia. Você me paga! Pra vocês não dizerem que eu não sou calidoso, eu vou fazer uma coisa pra vocês. Uma falta pra vocês boiarem igual o Leonardo DiCaprio. Esse menino já me cansou. Mas agora ele se deu mal. Por quê? Com essa porta que ele desenhou com um lápis mágico, nós temos uma passagem. Como é que o Leonardo DiCaprio não pensou nisso? Eu sou tão irônico! Surpresa! Ei! Como vocês chegaram aqui? Isso é pilantaria! Eu me lembro! Devolve o lápis da Marina! Desculpe, Marina. O poder me subiu a cabeça. O que você fez foi muito feio. Agora vamos ter que apagar essa bagunça toda. Eu ajudo. E nunca mais faça isso, Cebolinha. Pode ser muito perigoso. Ah, eu sinto muito. Se tiver um jeito de compensar tudo o que eu fiz... Acho que tem, sim. Você voltou, príncipe. Estávamos com saudade. Bom, ela só o que me faltava. E Cebolinha, você tinha que estragar minha brincadeira com a Marina, né? Hã? Eu? Mais uma vez, desconheço essa pessoa chamada Cebolinha. Assim como não faço ideia de quem seja essa menina, pois vejo diante de mim apenas uma bela princesa elfa. Ah! Ufa, por pouco. Oh, cara. E eu agradeço por suas palavras tão doces, nobre paladino. Sim, digo que é a mais linda das donzelas. Nem um pouco parecida com aquela baixinha gorducha. O quê? Sim. Isso mesmo, aquela criatura olenta e dentuça que só pode ser um monstro das profundezas. Cebolinha! Calma, Mônica. Quer dizer, princesa, eu não tava falando de você, eu tava falando da outra baixinha dentuça e gorducha que é Ololó. Eu te pego! Hoje não! Volta aqui! Ai! Vai ver só quem é gorducha! Eu te pego!
jogar RPG? Ah, mas só com duas pessoas não tem graça. Cinco! Aqui! É, vamos esperar eles acalmarem. Será que demora? Volta! Acho que sim. Paciência, né? Oh, come on!